Sejam todos muito bem-vindos a mais essa mesa do Seminário Antigo Regime nos Trópicos 20 anos. É um prazer estar mediando a mesa número 6, cujo título é Indígenas na Iberoamérica. Tenho certeza de que teremos uma excelente tarde. Nossas convidadas são a professora Ângela Maria Vieira Domingues, professora Maria Regina Celestino de Almeida e a professora Jussiene. Ok? Jussiene Ricarte Apolinário. Sejam todas bem-vindas, né? E nós vamos, então, dar início agora à nossa mesa com a apresentação da professora Ângela Maria Vieira Domingues. Bom? Bom, gente, vou falar rapidamente da professora, todos já conhecemos, mas rapidamente vou citar algumas passagens da vida profissional dela. A professora Ângela Domingues é investigadora auxiliar pelo Instituto de Investigação Científica Tropical, investigadora associada do Centro de História de Alemar, do CHAM, da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas da Universidade Nova de Lisboa. Tem desenvolvido uma série de atividades, tanto na Europa quanto aqui nas universidades brasileiras. Tem sido professora convidada de variadas instituições, tanto aqui no Brasil. Né? São várias as obras principais da professora, né? Mas, obedecendo a orientação que recebemos, podemos indicar como assim, o livro mais conhecido da professora aqui para a gente, para a historiografia brasileira, é a obra Quando os Índios Eram Vassalos. Colonização e Relações de Poder no Norte do Brasil na segunda metade do século XVIII, que foi publicada em 2000 e, desde então, tornou-se um clássico na nossa historiografia. Professora Ângela, seja muito bem-vinda e a palavra é sua. Muito obrigada. Muito obrigada, professora Márcia. Eu agradeço imenso as suas palavras e só quero acrescentar uma coisa, que é, neste momento, sou investigadora do Centro de História da Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa. Posto isto, eu quero agradecer o convite que me foi feito à organização deste seminário e dizer que é uma grande honra e um grande prazer estar a participar nesta mesa redonda, juntamente com a professora Jussiene e a professora Maria Regina. Então, eu começaria a minha intervenção dizendo que todos os que temos acompanhado as várias sessões que ao longo deste mês de outubro têm constituído este seminário, todos nós sabemos a importância que teve o livro O Antigo Regime nos Trópicos, a Dinâmica Imperial Portuguesa. O livro assinala-se como um marco inovador na abordagem de questões que ainda hoje distinguem a produção historiográfica sobre o Brasil colonial e o Império Colonial Português. E este livro era constituído por 12 capítulos, antecedidos por um notável prefácio de H.G.R. Russell Wood, que destacava, por um lado, a chamada de atenção e a valorização que uma nova geração de historiadores que tem espremido a documentação primária no desenvolvimento de estudos sobre uma variedade de temas até então nunca vislumbrados por seus compiladores originais, portanto, debatia conceitos continuam ainda hoje a ser marcantes, como sejam autoridade negociada,
mobilidade social, poder partilhado, economia de mercê, redes sociais, império em rede. E, por outro, salientava também a sinergia, a colaboração, que, tal como aqui já lembrou Nuno Monteiro, era claro entre historiadores portugueses e brasileiros que debatiam a informação e trocavam reflexões para estudar um problema que era comum a todos, o Império Colonial Português, chamando ainda a atenção para a vantagem de, graças a esta colaboração científica lusa e brasileira, de que quero destacar, como outros colegas antes de mim, a relevância de figuras como António Manuel Espanha e Maria de Fátima Gouveia, se desenvolveram, com erudição, estudos comparativos no contexto do Atlântico e do Império. Um aspecto que, aliás, Ronald Raminelli e Laura de Melo e Souza foram unânimes em destacar na mesa redonda organizada recentemente sob o tema Antigo Regime nos Trópicos, 20 anos depois. Já disse que o livro O Antigo Regime nos Trópicos, avaliado na sua globalidade, viria a relevar-se como marcante no panorama da produção historiográfica sobre o Brasil colonial. Obviamente que, lido à luz de 20 anos decorridos em relação à sua edição, há algumas reflexões que podemos e devemos fazer. Provavelmente uma das observações que me parece mais pertinente é de que, não obstante esta historiografia considerar que a presença colonial, e cito, se organiza sempre no âmbito local como resultado do processo histórico de constituição de uma sociedade, numa dada região, com sua correlação com outras regiões e interação com o meio ambiente circundante, e citei um dos coordenadores desta mesa, Jucato Sampaio, o que se pode verificar quando se analisam estas sociedades coloniais em âmbito local é que as comunidades indígenas americanas pareciam ter os seus contornos algo indefinidos. Atrever-me-ia até a dizer que provavelmente os indígenas estariam secundarizados ou afastados em grande parte dos capítulos que compõem a coletânea. Ou seja, com algumas referências no artigo de João Fragoso ou no artigo interessante de Ronald Raminelli sobre uma perspectiva comparada do Império da Fé no Congo, Brasil e Japão, onde, sem dúvida, os indígenas estão presentes, talvez possamos notar que a prioridade dada aos grupos subalternos nesta sociedade colonial de antigo regime, tal como é estudada no livro, provavelmente recaía nos africanos, nos escravos, nos afrodescendentes, estudados em artigos tão interessantes como os de Hebe Matos, artigos que, não obstante o que acabei de dizer, são também eles modelares e com base empíricas sólidas e irrefutáveis, resultado de rigorosa investigação em arquivo. Creio que muitas das categorias analíticas consideradas no livro, como as que estão relacionadas com comércio transatlântico, tráfico atlântico de escravos e migrações transoceânicas, circulação de bens e matérias-primas, fluxo de capitais, colonização e núcleos urbanos, ou atuação de exploradores, conquistadores, colonos, mercadores, marinheiros, escravos africanos, a meu ver, temas que são predominantes, estão centradas no complexo atlântico português, nas capitanias do Centro-Sul e articulam-se de modo algo frágil com as comunidades indígenas. Numa historiografia que talvez concedesse ainda pouco espaço aos povos nativos, como resultado de paradigmas historiográficos eurocentrados e devido à leitura de fontes, muitas vezes escritas e interpretadas na perspectiva dos vencedores, dos brancos, das lutas e da concorrência entre as potências coloniais europeias. Uma historiografia que talvez ainda esquecesse que grande parte da mão de obra escrava ou compulsória desta sociedade colonial luso-brasileira era também constituída por ameríndios, atores decisivos no devir da nação e da história do Brasil e objetos de pesquisa da produção historiográfica sobre história indígena, que já neste período estava em pleno desenvolvimento e afirmação
como aliás veremos. E isto porque nos finais do século XX e inícios do século XXI são um período em que já estão em marcha transformações profundas que tocam de perto a história das comunidades indígenas nas suas relações com a nação Brasil e com o mundo atlântico, tanto ao nível do discurso político e social como do académico e científico, ditadas, entre outras, pela intensificação das colaborações transdisciplinares entre a história, a antropologia, a arqueologia, a etnohistória, como pelo desenvolvimento de novas metodologias, algumas delas relacionadas com o levantamento sistemático de documentos em arquivos, uma questão a que creio Ellen Osório ter-se referido quando mencionou nas condições materiais que nesta altura se reuniram e na importância do projeto Resgate, com a leitura de documentação bem conhecida e comumente utilizada no estudo de temas clássicos da historiografia à luz de uma nova problemática e ainda com a valorização de uma hermenêutica que considera as negociações e as relações coloniais, o dinamismo dos processos interculturais e a inextricabilidade entre fatores simbólicos e materiais. Diria que as novas interpretações da história indígena se iniciaram quando começou a emergir a história do antigo regime católico nos trópicos e centraram-se na compreensão da forma como ocorreram as diversas respostas dos povos indígenas à colonização e o seu relacionamento com a sociedade mestiça luso-brasileira, em contextos que consideram temas tão sensíveis como sejam os dos contactos, encontros culturais, relações de poder, impérios coloniais, contestação, violência, negociação, compromisso e defesa das suas próprias agendas. É contudo notar que muitas das análises desenvolvidas a partir dos anos de 1990 já tinham concedido esse merecido protagonismo aos povos indígenas, incorporados como sujeitos ativos e interventivos da história do Brasil, resgatados do esquecimento de uma historiografia mais tradicional, nomeadamente a partir da publicação da obra coletiva coordenada por Manuela Carneiro da Cunha, onde colaboram, entre outras, Maria Hilda Baqueiro Paraíso, o livro paradigmático John Monteiro, o livro de Ronaldo Weinfass e a linha de investigação que Maria Regina, com a qual tenho a honra de partilhar esta mesa, consistentemente desenvolveu a partir de Os Vassalos del Rei nos confins da Amazónia. Estas obras, na sua altura inovadoras, permitiram que os académicos devolvessem aos povos indígenas contornos cada vez mais nítidos, sobretudo quando começaram a representar esses grupos como comunidades complexas e dinâmicas, detentoras de uma história própria que também é comum à história da nação Brasil, quando começaram a apresentar os índios como autores autónomos e ativos, detentores das suas próprias agendas e com uma capacidade negocial efetiva, reconhecendo assim que eles nem sempre estiveram em posição de fragilidade, fraqueza ou submissão face aos europeus, mas que foram protagonistas tanto de interações como de diálogos multiculturais complexos constituídos por negociações, transações, alianças, mal-entendidos e conflitos. Por outro lado, estas novas perspectivas historiográficas encorajam cada vez mais os historiadores a encontrar ligações entre europeus, americanos e africanos, desenvolvidas com o objetivo de ultrapassar as histórias nacionais e os processos históricos centrados em perspectivas
eminentemente ocidentais e eurocêntricas, e visando substituir narrativas que valorizavam e descreviam os processos históricos desencadeados pelos europeus nas suas viagens de exploração e expansão colonial, centrados no comércio transatlântico e no escravo, e no tráfico de escravos, por outras, em que os nativos americanos são atores importantes, sujeitos históricos, reconhecidos detentores de sociodiversidade e particularidades étnicas e culturais e de formas de organização próprias, crenças, costumes, tradições, direito à terra. De alguma forma, trabalhos como os que se seguiram na senda dos já anteriormente mencionados, como os de Eduardo Newman, Rita Eloísa de Almeida, os meus próprios, e integro-me neste grupo pela anterioridade do meu trabalho e em nome também dessa ligação sinergética estabelecida pelas historiografias portuguesa e brasileira, Almir Diniz de Carvalho Júnior, Cristina Pompa, Juciano Ricardo Apolinário, com quem também tenho o prazer de partilhar a mesa, Isabel Missaglia de Matos, Patrícia Alves Melo, Maria Leónia de Rezende, Elisa Frujauf Garcia, Fernanda Espósito, Lígio Maia, Rafael Ale Rocha, Vânia Moreira. Então, todos eles vieram dar tessitura, espessura a essas novas perspectivas, tal como vieram enriquecer a produção historiográfica sobre os índios do Brasil. Uma produção que não é exclusivamente brasileira, mas onde há também colaborações importantes de historiadores provenientes de escolas historiográficas europeias e norte-americanas, como sejam Al Langford, Stuart Schwartz ou Charlotte de Castelnau-l'Estoile. Um outro traço distintivo da historiografia indígena que se tem produzido nos últimos anos é que podemos contar cada vez mais com o acesso dos povos nativos a cursos de licenciatura, mestrado e doutorado, e por isso os indígenas estão a chamar a si o estudo científico da história das suas comunidades, mostrando que elas tinham um passado antes da conquista dos europeus, contribuindo assim para a construção de novas narrativas da história do Brasil em função dos pontos de vista indígenas. Narrativas que privilegiam temas como, por exemplo, processos de transformação radical das vidas das populações indígenas como resultado da colonização e processos dinâmicas de trocas interculturais que não são estáticos, rígidos e que adotam outras perspectivas descentradas em relação a análises e interpretações tradicionais. Quanto ao estado do Grão-Pará e Maranhão, o tema que de facto me traz aqui, os historiadores tendem a reconhecer que, embora sendo uma parte intrínseca da América Portuguesa, esta imensa região não tem, contudo, as mesmas características que o Brasil. E, talvez por isso, se tenha tornado num dos espaços mais estudados nos últimos tempos, provavelmente como reflexo do reconhecimento inegável da importância que a Amazónia tem no equilíbrio do ambiente e do planeta, e pela relação existente entre ambiente e comunidades indígenas e caboclas, e devido à forma como os direitos das comunidades em relação à terra e à sua existência enquanto grupos autónomos têm vindo a ser posto em causa nos últimos tempos. A revisitação constante da história dos povos indígenas e da sua relação com os colonizadores traduz-se para este norte brasileiro, tal como acontece para todo o território, na realização de livros, artigos, trabalhos académicos de grande qualidade, baseados em amplas pesquisas empíricas. Esses trabalhos revelam, em alguns casos, uma sofisticada reflexão teórico-metodológica que demonstra a importância de cruzar conhecimentos e metodologias multi- e transdisciplinares, valorizar a tradição oral, a cultura material e imaterial e os conhecimentos tradicionais. Noutros casos, evidenciam a possibilidade que os indígenas tiveram de aceder ao ensino superior, tal como o seu envolvimento na produção de um conhecimento sobre as suas comunidades, que é validado pelas instituições académicas quando, por exemplo, defendem publicamente teses e dissertações sobre as suas comunidades.
que entre os novos caminhos que a historiografia amazónica vai trilhando, provavelmente um dos mais recentes tem a ver com os conhecimentos das comunidades nativas e com a forma como influenciaram e foram relevantes para a ciência europeia. Inúmeros estudos mostram em contexto atlântico e abrangendo um arco temporal que vai desde o século XVI ao século XIX, como o conhecimento empírico das populações indígenas dos vários continentes influenciou a cultura científica ocidental, de acordo com um processo de transferência de saberes que se caracteriza pela circularidade da Europa para a América e da América de volta à Europa. Para a Amazónia colonial portuguesa, a valorização da colaboração indígena, o processo de trocas culturais, a transferência de conhecimentos entre as comunidades indígenas e a sociedade colonial está presente ou estão presentes nas análises recentemente desenvolvidas, por exemplo, por Anderson Antunes, Luísa Massarani, Ildeu Moreira, Nil Safir, Nelson Sanjade, por mim e Patrícia Alves Melo. Então, trabalhos como estes consideram a existência de um universo de redes de saberes e práticas colaborativas que têm, na minha opinião, que levar em conta a existência de várias camadas de informação, tal como a participação de saberes de várias proveniências. Esta linha de investigação valoriza cada vez mais a participação das populações locais, sejam elas nativas ou crioulas, chamemos-lhe assim, à falta de um termo melhor, considerando-as também como elementos constitutivos das redes internacionais de circulação de conhecimento, importantes na transmissão de saberes válidos e credíveis, produzidos por indivíduos com diferentes origens, etnias, formação, educação, família, riqueza e estatuto social. De entre estes saberes, começamos a estudar com maior atenção estes saberes tradicionais, também denominados nas fontes da época do vulgo, ou seja, dos que habitavam os rios da Amazónia. Foram estes os nativos americanos, tema que provavelmente tem recebido uma maior atenção nos últimos tempos por parte dos académicos, mas que também pode integrar os saberes crioulos, designação sob a qual englobo grupos heterogéneos constituídos por guias, remeiros, línguas, soldados de escuta, pescadores e caçadores, moradores das zonas ribeirinhas, comerciantes com conhecimento direto do sertão amazónico. Então, todos estes indivíduos, indígenas e crioulos, são facilitadores das expedições de explorações geográficas e científicas. São detentores de saberes válidos e úteis para expedicionários e viajantes. São possuidores de conhecimentos ancestrais e empíricos da natureza e do ambiente. Em suma, saberes que têm uma matriz diversa da ciência europeia, estruturados em lógicas e práticas locais sobre fenómenos e produtos naturais, saberes que são detidos por homens e mulheres que, num determinado momento, fizeram parte do mundo colonial americano-português, trocando informações e partilhando experiências sobre o conhecimento que detinham do ambiente amazónico. Parece-me que a historiografia até agora deu, possivelmente, pouca relevância ao estudo destas temáticas, o que pode encontrar explicação, primeiro que tudo, na natureza das fontes coloniais que podem parecer ser omissas ou elusivas a este respeito, mas que pode também ser explicado pela forma como nós, historiadores e cientistas, estamos habituados a ler estas fontes e a valorizar, em função de lógicas eurocêntricas, determinadas questões em detrimento de outras. Portanto, parece-me que um dos caminhos a seguir é o de repensar estas colaborações coloniais de acordo com modelos menos fechados de geopolítica do conhecimento, de um conhecimento que estamos habituados a analisar em função de perspectivas de superioridade e imposição da Europa iluminista em relação à Amazónia colonial, obviamente aqui tomada como um caso, e
Esta questão pode ainda conduzir-nos a noções menos tradicionais de centro-periferias, exploração-conquistas, colonialismo-imperialismo, bem como a uma revisão das relações hierárquicas de subordinação. Pode nos conduzir também à valorização de outras práticas e trocas de saber, de outras perspectivas na análise de relações que não se limitam apenas a lógicas de subordinação e inferioridade, mas que funcionam de acordo com lógicas de colaboração, em que, sem dúvida, importará reconhecer a relevância dos indígenas na ciência e nos saberes europeus. Agradeço imenso a vossa atenção e terminei a minha intervenção. Obviamente, estou à vossa disposição para qualquer questão no final. Professora Ângela, muitíssimo obrigada pela sua belíssima conferência. Tenho certeza que teremos muitas perguntas a respeito dela. Muito obrigada. Nossa próxima conferencista é a professora Jussiene Ricarte Apolinário. Seja muito bem-vinda, professora Jussiene. Vou fazer uma rápida apresentação do seu extenso currículo. A professora Jussiene Apolinário possui graduação em História pela Universidade Estadual da Paraíba e mestrado e doutorado pela Universidade Federal de Pernambuco. E tem o seu pós-doutorado pela Universidade Nova de Lisboa. Ela atualmente é professora associada 2 da Universidade Federal de Campina Grande e foi coordenadora geral do projeto sobre o Catálogo Geral de Documentos de História Indígena e Escravidão Negra no Brasil. Bom, tem inúmeras obras publicadas, entre livros, capítulos e artigos, e eu destaco aqui a sua tese de doutorado, que foi publicada em 2006, Os Acroá e Outros Povos Indígenas nas Fronteiras do Sertão, Políticas Indígenas e Indigenista no Norte da Capitania de Goiás, atual estado de Tocantins, século XVIII. Professora, seja muito bem-vinda e a palavra está com a senhora. Obrigada. Primeiramente, quero imensamente agradecer os organizadores desse necessário, eu diria valoroso evento, que é o Seminário Internacional Antigo Regime dos Trópicos, nos seus 20 anos. É uma honra imensa, né? Eu acho que todas nós, por exemplo, eu entrei no meu doutorado em 2001 e nós, nessa trajetória de 20 anos, tivemos essa oportunidade, grata oportunidade de nos debruçarmos na leitura desse clássico para todos e todas nós, seja aqueles que de alguma forma ressignificam, colaboram, ou até mesmo nas análises possam discordar, o importante é que se tornou algo imprescindível para todos e todas que trabalham com o período colonial brasileiro, né? E no meu caso não seria diferente. Eu acredito que todos os autores que estão neles e os organizadores do livro hoje são colegas, mas desde sempre nós tínhamos e temos um imenso respeito, um imenso carinho, né, pela contribuição efetivamente e essa democratização e possibilidade significativa de se refletir sobre o antigo regime dos trópicos de forma tão assertiva, né? E quando nos propuseram esta mesa, para nós também é uma honra pensar que trazer à baila, fazer algumas análises conectadas da possibilidade que nos trouxe a literatura, este livro Antigo Regime dos Trópicos, não é? E compartilhar com minha supervisora do pós-doutorado, né, com bolsa no exterior, que eu estive na Nova de Lisboa, em estágio sênior com a minha querida Ângela Domingues, que também nós, todos e todas, que trabalhamos com esse período, especialmente tratando, por exemplo, do século XVIII, o Diretório, não tem como não ler também a obra da nossa querida Ângela Domingues. E hoje um amigo, uma querida, que eu tenho imenso respeito também, imenso carinho nesses últimos anos de estar convivendo, e nós três juntas, né, fizemos e criamos o Seminário Permanente Mundos Indígenas, no centro de uma unidade Xan da Universidade Nova de Lisboa, Ângela Domingues, claro, enquanto professora, pesquisadora da Universidade de Lisboa,
da clássica, mas devo muito a ela estar hoje no chão, porque ela acreditou muito nessas nossas possibilidades de pensar também os mundos indígenas na própria Universidade Nova de Lisboa, e a Regina vem desde o início, desde o primeiro Congresso Internacional Mundos Indígenas, dando essa contribuição, né? E nós bebemos muito também nos trabalhos da Regina, não só no clássico que ela publicou enquanto tese premiada, né, de doutorado, orientada pelo João Monteiro, mas todos os próprios artigos que ela vem contribuindo com essa historiografia da história indígena e fazendo sempre um levantamento contínuo daquilo que vem sendo publicado. Não é? Mas por que, de certa forma, eu propus um tema, a publicação do Antigo Regime dos Trópicos e os avanços no campo da história indígena no Brasil? Porque, veja, o livro Antigo Regime dos Trópicos, A Dinâmica Imperial Portuguesa, que nós destacamos nosso querido Fragoso, né, a Maria Fernanda Bicalho, mas também a Maria de Fátima Gouveia, ele, nesse processo de completar 20 anos, é uma obra, com certeza, coletiva, que eu já falei, reafirmo, imprescindível, né, no campo de quando se pensa América Lusa, América Portuguesa, e que é uma obra que traz, que une pesquisadores, sejam de alguma forma portugueses e brasileiros, com todos os aportes temáticos, reflexivos, né? Uma verdadeira ressignificação também das novas fontes, no sentido de tratamento epistêmico dessas fontes, nas análises dessas fontes, se corabora, né, com essa inovação dessas reflexões que traz para todos nós, destacando, por exemplo, novos temas, novos problemas, né? E é uma obra que trouxe realmente abordagens propositivas para a temática indígena, né? Eu poderia dizer que, claro, muito tímido, né? A proposta vem perpassando, logicamente, o livro, mas muito timidamente. No entanto, você percebe que há destaques, por exemplo, quando se trata da própria experiência da evangelização, das missionações, das estratégias missionárias evangelizadoras, que o livro começa a apontar, né? Por exemplo, com Ronaldo Ramonelli, com muita força, e trata-se também das conversões dos indígenas, né? Nessa alargamento das influências cristãs, desses processos ditos civilizatório, numa tentativa de facilitar os projetos e interesses das elites coloniais, né? Mas também é bem interessante que você nota, por exemplo, Fernanda Bicalho, né, que traz também os chamados negócios coloniais, e aí ela desperta absolutamente para a ideia dos espaços de negociação dentro dessa relação, dessas monarquias do antigo regime, né, que constroem uma verdadeira cadeia de negociações, as chamadas redes pessoais, institucionais, os chamados também poderes locais, né, e constroem uma hierarquização, e uma hierarquização é interessante daquilo que a gente chama de obtenção de benesses imperiais, quando se trata, por exemplo, das próprias lideranças indígenas. Eu lembro que eu participei de um evento internacional que foi promovido em Portugal sobre a chamada nobreza, né? Nova nobreza ou nobrezas no Império Português, e você percebe, sim, através das fontes e análises, e eu já publiquei em artigo nessa minha apresentação neste evento, que quantas lideranças indígenas vão se destacando até mesmo antes do próprio diretório e começa a compreender a lógica das relações, não é, que se constrói as benesses e as possibilidades de benefício nessas negociações que eles percebem, por exemplo, no próprio Diretório dos Índios, nas câmaras municipais, e aí quantas reivindicações ou requerimentos você não percebe de lideranças, que justifica todo um passado e uma memória. Eu me deparei com um documento sobre os Cariri aqui na Paraíba, por exemplo, que é um livro que eu estou escrevendo com Ricardo Pinto de Medeiros. Nós devemos publicar até o ano que vem, História Indígena do Sertão da Paraíba. E lideranças Cariri, por exemplo, que reivindicam o passado de memória, né, de guerreiros da sua etnia, como Avelacre, que era o seu bisavô, que luta junto aos portugueses contra, por exemplo,
os indígenas Tarairiú, né, na ideia da Guerra dos Bárbaros, e diz: eu quero sim, né, é um título nobiliárquico de aves e tantos lotes de terras, né, quer dizer, eles começam a traçar assim dentro dessa perspectiva muito tratado nesse maravilhoso livro pela Maria Fernanda Bicalho, que também tem um imenso carinho. Esses últimos anos a gente vem participando de alguns eventos, né? E que cada vez mais a gente sabe da importância que ela tem quando se pensa de uma forma mais dinâmica e complexa sobre a ideia de administração colonial portuguesa. Mas também a Hebe Matos, né? Nesse livro, quando ela vem tratar de escravidão negra, que ela já vem trazendo a lógica também da escravidão de uma forma mais complexa que a escravidão indígena, por exemplo, ela vem tratar de outros temas, como, por exemplo, a ideia da guerra justa, né? Para a ideia que se construiu das salvações indígenas, das almas indígenas, forjada, na realidade, por uma lógica mercantil dessa expansão do antigo regime dos trópicos, né? Mas antes de adentrar um pouco mais sobre o que vem sendo produzido, o que é que vem sendo contribuído, além depois, por exemplo, nesses 20 anos após a publicação do Antigo Regime dos Trópicos, eu sempre gosto de afirmar que eu sou uma ativista, além de ser pesquisadora, professora, sou uma neta, bisneta, né, tataraneta de mulher indígena do sertão da Paraíba, eu não nego isso jamais, e gosto sempre de dizer que ao adentrarmos essas historicidades dos nossos povos originários pós-contato, seja a partir do 16 até o 19, né, é bem importante dizer e trazer as bailas que eu jamais, por exemplo, e gostaria que cada vez mais historiadores pensassem dessa forma, a gente não está falando do morto, nós estamos revisitando memórias e historicidades a partir da compreensão do presente, dos problemas do presente, de centenas de grupos étnicos, de indivíduos indígenas, falantes de diferentes línguas, por exemplo, no Brasil, nós temos 820 mil indivíduos, né, homens e mulheres indígenas, nós temos 305 grupos étnicos que se auto-identificam como povos indígenas, falando mais de 274 línguas diferenciadas. É? Isso quer dizer que realmente nós, apesar de todo o genocídio, o etnocídio, apesar de todo o pós-contato de violações de direito, nós cada vez mais, e os movimentos indígenas, seja a PIB, seja o Parla Índio, né, que eu venho acompanhando as lideranças nos últimos anos, cada vez mais, grande parte também chega às universidades, se tornam historiadores, antropólogos, passam a escrever sobre e contribuir com a própria escrita e historiografia da história indígena no Brasil. E é uma escrita que a gente denomina também decolonial, porque a partir também da sua próprio lugar de fala, né, de todas as memórias e os revisitar dessas memórias, há um cruzamento também de novas fontes, e é possível, sim, nesses trabalhos você perceber a ideia de uma história muito mais êmica, né, do que a ideia de uma história ética, que a gente sempre percebeu, linear, cronológica, até mesmo quando se pensa a história indígena. E nos últimos anos você percebe que há, sim, essa interdisciplinariedade capaz de perceber essa diacronia e sincronia, né, com a influência das epistemes e metodologia, por exemplo, antropológica, no campo da própria história, linguística, arqueológica, é possível, sim, nós percebermos a dinâmica de uma escrita que efetivamente ela vem contribuindo para pensar de forma muito mais inovadora a história indígena no Brasil. Né? E é muito interessante porque, tratando especificamente da história e das práticas historiográficas, por exemplo, nos últimos anos, nos últimos 20 anos, a questão indígena, que antes, né, era um apêndice de uma história política administrativa do antigo regime dos trópicos, e repetidamente, ou você se deparava na documentação e até mesmo sendo repetido nas publicações respeitante ao período colonial brasileiro, né? Você percebe uma historiografia, muitas vezes, ou regional, nacional, que continuamente repetia
conceitos como gentios, povos indígenas como bárbaros, como não civilizados, e muitas vezes grandes nomes, grandes destaques, reproduzir esses pensamentos, reproduzir essas linguagens, essas chamadas impressões eurocêntricas, muitas vezes monumentalizadas, não é? Em algumas espécies documentais que se tinham acesso, como consultas, cartas, requerimentos, que grande parte, muitas vezes, tentava, de alguma forma, silenciar, não é? Essas agências indígenas, mas, como dizia o John Manuel Monteiro, por exemplo, em um dos eventos que eu participei no Rio Grande do Sul, que fui absolutamente escutado junto com o João Pacheco de Oliveira, nós estamos cada vez mais apostando no mergulhar das agências indígenas, né? Naquilo que realmente percebe que não adianta mais estar tendo uma visão maniqueísta, um índio que apenas, um indígena que é um guerreiro, ou um indígena acomodado, não é? Um indígena silenciado, mas cada vez mais a documentação e as epistemes e a interdisciplinaridade permite se deparar com esses protagonismos, com essas práticas, com as culturas políticas indígenas, as mais diferentes, adaptativas, né, ou utilizando instrumentos jurídicos dos não indígenas para suas permanências, para seus processos, que a gente chama de novas territorialidades simbólicas, no momento em que eles são empurrados, né, de territórios, de espaços para outros biomas, eles conseguem se readaptar, consegue ressignificar toda essa condução de um projeto colonial português, né, que tentava de alguma forma subsumir suas práticas culturais, mas eles conseguiam, né, dar a volta por cima, conseguiam ressignificar. E mesmo que essa documentação, ou até alguns trabalhos que foram publicados, como diz Eni Pusseli Orlandi, que adora o livro clássico Terra Vista, né? Porque se repetia sempre esse X nos discursos, seja colonizadores, seja historiográficos, para não dizer o Y, numa análise da linguística, né? O que não muitas vezes é falado, como diz a Orlandi, significa, né, o silêncio que estava desprovido, que parece que estava desprovido de sentido, na realidade é uma linguagem que é política, que também é uma linguagem de uma escrita de poder, e que a gente não admite mais, por exemplo, também subsumir as falas indígenas, subsumir as publicações, as produções, as literaturas indígenas, que é possível, sim, mesmo tratando do período colonial, a gente está escutando essas falas, essas memórias sobre esses eventos, e eu estou tendo uma experiência que eu diria das mais fantásticas possível, que é, por exemplo, a minha tese de doutorado. Eu agradeço muito a Ângela por ter citado, né, a nossa coordenadora também da mesa, sobre os Acroá, Gegê e Gamela, povos Timbira, em que eu me deparei no meu doutorado com diversos arquivos, com também bolsa do exterior, mas eu fiz metade no Porto, na Universidade do Porto, documentos de Évora, cartografias, e que me deparei com muitos protagonismos de uma marca étnica desse grupo G, que é guerrear continuamente, né? Guerrear sempre. Em muitos documentos de narrativas jesuíticas, que verdadeiros documentos etnográficos, que revelando as características, por exemplo, culturais, étnicas desses povos, que até então, quando eu defendi minha tese de doutorado, o Estado brasileiro dizia que já não mais, eram dois estados que não tinham povos indígenas, assim dizia a FUNAI, né, o INCRA, o próprio Estado, era justamente a capitania do Piauí e Rio Grande do Norte. E nós sabemos que nesses processos de emergências étnicas dos últimos 20 anos, por exemplo, né, todos esses trabalhos de extrema importância que vem sendo publicado nos programas de pós-graduação, teses que se tornaram livros, o meu foi um deles, né, publicado em 2006, eu tive há 4 anos uma grata, em 2017, uma grata notícia de uma própria liderança acroagamela do Maranhão, mas depois também do Piauí, que me disseram que teve acesso à minha tese, especialmente o primeiro capítulo, e já vinham, desde 2013, nessa mobilização do processo de emergência étnica, estava há muito tempo, né, tentando sobreviver diante de toda uma opressão, especialmente no final do XIX, durante todo o século
XX, do agronegócio, que cresceu muito nessa região de Viana e Maranhão, também nessa região onde estamos, a Croágua, Melgueguê, no Piauí. O agronegócio cresceu muito, e eles tentando sobreviver dentro das ameaças, das lideranças, não é? E etc. E tiveram acesso a essa minha tese, a partir de toda essa documentação que eu levantei, cartográfica e tudo mais, eles se organizam, se mobilizam, não a partir da minha tese, mas já estavam mobilizados, e isso assegurou que eles disseram: olha, nós fomos aos cartórios, depois que lemos todas as narrativas e juntamos com as memórias dos nossos velhos, com todas as narrativas que, no, que nos eram repassados, né, através da oralidade, e assumimos com muita força que somos e continuamos, sempre fomos a Croagamela, e agora queremos reconhecimento da nossa etnicidade pela FUNAI e a titulação das nossas terras e tudo mais. Então, para se ter ideia, há 3 meses disso foi criado um grupo de WhatsApp, onde eu estou com várias lideranças do Piauí e do Maranhão. Um aprendizado contínuo, as narrativas que vocês não acreditam, mas muito do que eu narrei pelos relatórios dos jesuítas, das missões, por exemplo, dos Guéguer, os que permanecem nas memórias, numa região chamada Sangue, de uma grande liderança dessa retomada, que é Guéguer, Dona Deusa, né? Está muito na narrativa que eu termino contando e analisando e refletindo nesse primeiro capítulo da minha tese, né? Para se ter ideia o quanto o lugar do historiador, né, o lugar daqueles que acham que nós que trabalhamos período colonial, muitas vezes eu até me deparo no ensino de história, no curso de história: ah, mas está tão longe, professor. E eu tentando revelar exatamente nós, historiadores, a importância que nós temos para exatamente problematizar tudo aquilo, as perguntas, os anseios, as lutas do presente, no quanto nós temos um lugar também político, de uma ação política, de um processo do que a Unesco chama de um pilar de acesso à informação, à democratização e o acesso aos direitos, né? Direito à informação, os direitos indígenas perpassam hoje nos laços antropológicos pelo acesso a essas fontes, pelo acesso às pesquisas, pelos acessos aos trabalhos que vêm sendo publicados nos programas de pós-graduação, como, por exemplo, que trabalha o período do antigo regime dos trópicos, como todos nós que estamos aqui, né? Por exemplo, quantos indígenas beberam, sim, no trabalho da Ângela, que eu convivo e participo de um grupo nacional de direitos indígenas, por exemplo, né? Muito próximo dos movimentos indígenas, como o Parlaíndio, muitas grandes lideranças. E eles hoje, mais do que nunca, a partir de 88, mas mais do que nunca nos últimos anos, os movimentos indígenas, eles procuram justamente as licenciaturas interculturais indígenas, que eu participo há 10 anos, por exemplo, e orientei 13 trabalhos de indígenas potiguara. Todos beberam nessas publicações, todos leram. Por exemplo, eu ministrei 3 disciplinas de história indígena para os potiguara, leram Ângela Domingos, John Monteiro, João Pacheco, leram, sim, Regina Celestino, né? Vânia Lousada, Elisa Garcia, e eles contestando muitas leituras. Engraçado que chegou um maravilhoso obra do período colonial, aqui da Paraíba, e que eu tenho imenso carinho e respeito pela minha colega, e eu levei para esses indígenas, não é, na história indígena, e eles disseram assim: professora, a gente discorda desse evento narrado aí, não foi assim, essa pessoa foi pesquisar e escutar os nossos anciões, né, e anciãs. E eu disse: ok, então qual a lógica na hora? Ok, vamos parar o livro, vocês é que vão fazer esse revisitar sobre este evento narrado aqui, não é, pesquisado em arquivos europeus. Quando eu descubro que numa turma de 43 potiguaras tinha 14 aldeias representadas, né? São mais de 20 aldeias potiguaras, né? E trouxeram com 15 dias cada aldeia, cada grupo de cada aldeia, as narrativas. E vocês não acham incrível? O mesmo tema do evento, tá certo? Da Guerra do Tracunhaém, com narrativas com diferenças, né? Com revisitar de memória, você não traz a história tal qual aconteceu. E aí a gente partiu, que temos 14 narrativas sobre o mesmo tema, né? Que nenhum é mentira, com uma narrativa fincada também em documentação da professora, e aí se compreendeu, não é, que a história não é exatamente o que aconteceu, mas são pesquisas e análises, revisitar de memórias e documentação e monumentalização, que traz versões necessárias para se compreender o mesmo evento de luta e resistência indígena,
não é? Então, para ver que é possível trabalhar com o período colonial de uma forma de oficina, de uma forma dinâmica, trazer para o ensino, que muitos acham que não é importante ou não é interessante, não é? É, e aí eu vou encerrando dizendo que uma das coisas também de uma experiência aqui fantástica foram três dossiês que nós propomos do ano passado para cá a três revistas extremamente importantes. Primeira revista Acervo do Arquivo Nacional, que ainda não tinha tido um dossiê sobre história indígena. Eu convidei a professora Regina Celestino para ousarmos lançar essa proposta da história indígena, a Agência de Águas Interdisciplinares. Deu um trabalho desgraçado à pobre da Regina, porque ao mesmo tempo eu tinha com a Vânia Lousada proposto a revista Saeco, só sobre o diretório, e a revista de história da Unesp, com a minha colega da Nova de Lisboa, Maria Adelina. Né? Mas vocês não acreditam, eu bem simples, bem quietinha, chamo a minha querida Regina Celestino, deu mais de 40 submissões de artigo, eu nunca passei por isso, já tenho, eu, por exemplo, criei uma revista chamada Minemosin Revista, que está hoje bem avaliada pela CAPES, mas nunca me deparei com um dossiê que deu mais de 40 submissões. O trabalho foi terrível e maravilhoso ao mesmo tempo. Então, nós temos mais de 30 artigos que vêm tratar da história indígena, por exemplo, entre o século XVI ao século XXI, os mais diferentes lugares de fala, de antropólogos, né? Nós temos geógrafos, nós temos educadores tratando sobre a Lei 11.645, mas a grande maioria nós temos trabalhos vinculados ao antigo regime dos trópicos, que vem sim contribuir a revista Acervo com esse lançamento este ano, de uma rica possibilidade de novos olhares, uma diversidade de escrita, de análise, de episteme e de fontes, né? Mas também o dossiê Diretório dos Índios, Políticas Indígenas e Indigenistas na América Portuguesa, com a minha querida professora Vânia Lousada, da Universidade Rural do Rio de Janeiro, em que nós tivemos mais de 10 artigos que vêm trazer à baila, reafirmar esse protagonismo, enfrentamentos, agenciamentos indígenas, esse processo de quê? De recepção e de tradução da Lei do Diretório dos Índios, né? Junto à sociedade colonial. E, por último, o dossiê que saiu mais recentemente, Povos Indígenas na América Portuguesa entre o século XVI e XIX, Contatos Interétnicos, Agenciamentos e Novas Territorialização, que foi pela revista de história da Unesp, e trata especificamente, e todos os artigos lá, mais de 11 artigos, vem trazendo à baila e revela, assim, originalidades nos temas, problemas, fontes documentais. E nesse conjunto de texto que nós também publicamos muito recentemente, há menos de 2 meses, a gente veio percebendo, por exemplo, né, análises interdisciplinares nessa compreensão mais ampla, compreensão mais complexa nessas operações historiográficas, né, em que temas, tempos, espaços variados vêm focando que existia, sim, protagonismo, agências de homens e mulheres indígenas, né, diante de tantas historicidades, de tantas realidades, de diversos biomas em que eles tinham que se deparar, em que tinha sua ancestralidade, muitas vezes pós-diretório, muitos eram, ou durante o processo dos diferentes projetos nas diferentes regiões, né, dessa América portuguesa, seja o Estado do Brasil, Grão-Pará e Maranhão, eles tiveram também que ter momentos adaptativos dessa natureza, dessas paisagens que eles tinham que construir processos de migrações, como, por exemplo, os acroá que eu trabalhei, né? Que eles saíram do Piauí numa expansão da economia pecuária, e tiveram que criar novas formas de sobrevivência às margens do Rio Tocantins, mas também que tiveram que criar no Maranhão. Você se depara no sul da Bahia também com povos acroá. E para entender que esses aportes, sejam conceituais, metodológicos, interdisciplinares, envolvendo diferentes fontes, né? E até fazendo sim uma relação, como eu fiz recentemente, na última coletânea que eu participei de âmbito internacional com o México e a Federal Rural, do Rio de Janeiro.
provavelmente a professora Jussiene teve algum problema. Infelizmente, ela caiu, mas já estava também no, na conclusão da, da sua fala. Né? Bom, já que ela já estava terminando mesmo, ela já tinha sinalizado aqui para nós que estava no finalzinho, eu vou então convidar a professora Maria Regina Celestina de Almeida para fazer a fala dela. Professora Maria Regina, seja muito bem-vinda. Eu vou rapidamente apresentar a professora, embora ela não precise dessa apresentação, todos nós a conhecemos, né? Mas só para seguir o protocolo. Professora Maria Regina Celestina de Almeida é graduada em História pela Universidade Federal Fluminense, fez seu mestrado pela mesma universidade e o doutorado em Ciências Sociais pela Universidade Estadual de Campinas. A professora tem pós-doutorado no programa de pós-graduação em Antropologia Social pelo Museu Nacional do Rio de Janeiro e na Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais de Paris e também no Conselho Superior de Investigações Científicas de Madrid. Atualmente é professora associada do Programa de História da Universidade Federal Fluminense e pesquisadora do CNPq. São várias obras publicadas, entre livros, capítulos e artigos, destacando-se evidentemente o livro Metamorfoses Indígenas, que foi publicado em 2003 pelo Arquivo Nacional e em 2013 teve uma nova edição lançada pela Fundação Getúlio Vargas. Professora, seja muito bem-vinda e pode começar. Bom, obrigada, Márcia, e muito obrigada, né, aos organizadores. Primeiro, boa tarde a todos e a todas, né, que eu não dei, mas, enfim, obrigada, né, muito obrigada mesmo aos organizadores pelo convite. É um prazer enorme eu estar aqui com vocês, celebrando os 20 anos desse livro, que influenciou tantas pesquisas inovadoras sobre os mais diversos temas na América Portuguesa. Então, eu quero dar parabéns também a todos os participantes do grupo de pesquisa, né, que se consolidou nesses 20 anos para cá e que continua contribuindo com pesquisas tão importantes sobre vários temas para ampliar e complexificar o nosso conhecimento sobre a história colonial do Brasil. Enfim, e eu acho que, inclusive, né, minhas colegas antes de mim já falaram, mas inclusive sobre a história dos índios inseridos na colônia, né, embora não seja um tema diretamente do livro, as questões ali desenvolvidas são essenciais para a gente pensar sobre a inserção dos índios na sociedade colonial. Eu quero agradecer especialmente aos organizadores do livro, né, meus queridos colegas e amigos, né, João, Fernando e Fátima, né, saudosa e querida Fátima, que faz muita falta, e que eu tive o privilégio sempre de ter um contato mais estreito com eles, né, pela amizade, por a gente ter trabalhado junto. E então, assim, a minha tese, embora tenha sido defendida e finalizada antes da publicação do Antigo Regime nos Trópicos, mas muitas das questões que estão ali, que norteiam as minhas reflexões sobre a inserção dos índios na sociedade colonial, estão, assim, ancoradas nas questões discutidas no Antigo Regime dos Trópicos, nos trabalhos dos meus colegas, né, e de vários outros, né, sobretudo do professor Antônio Espanha. Então, muito obrigada mesmo a todos vocês. Quero dizer, se o diálogo com a antropologia foi essencial para minhas reflexões sobre o protagonismo indígena na história, eu tenho que dizer o mesmo em relação às atuais tendências teóricas da história política e da história econômica, que valorizam a dinâmica interna das sociedades coloniais e as agências e atuações dos súditos do além-mar, né, incluindo os subalternos. A ideia dos limites das leis, do poder da metrópole, o protagonismo dos agentes coloniais, incluindo os subalternos, e as suas possibilidades de recorrer à justiça para a obtenção dos possíveis ganhos, as negociações imprescindíveis entre líderes indígenas, sobretudo em épocas de guerra e conquista, com agentes do poder político e eclesiástico, papel dos indígenas na formação da nobreza colonial, tanto por casamento quanto por possibilitar ganhos também aos não indígenas, né, que se nobilizam com isso, né,
como o trabalho do João Fragoso mostra também, né, recebendo terras, escravos indígenas, créditos, né, e patentes militares. Enfim, essas e tantas outras questões que os estudos indígenas, dos estudos sobre a história indígena dos últimos anos têm desenvolvido, são muito ancoradas nos aportes teóricos desenvolvidos e discutidos no antigo regime dos tropas. Então, eu reforço, né, que ainda que o livro não trate diretamente das populações indígenas, é uma questão que na época ainda era muito pouco frequentada entre historiadores, com certeza aponta caminhos para estudá-los como agentes históricos. E mais, né, eu acho que eu quero ressaltar que os próprios autores, né, os organizadores do livro, principalmente, se interessam cada vez mais pelo tema e reconhecem a importância dele para a compreensão dos processos históricos. E um exemplo disso é a inclusão dessa mesa sobre história indígena, né, no evento. Então, realmente, isso é muito bom. Né? E a mesa da quinta-feira passada também sobre os sertões, né? na qual a gente viu em várias falas a presença dos índios ali, a valorização da participação deles nas discussões, né, e nos processos históricos. Então, essa questão sertões, fronteiras internas e externas, e os povos subalternos, né, são temas que se associam, que por muito tempo foram negligenciados pelos historiadores, de um modo geral, mas que estão hoje cada vez mais sendo valorizados e trazendo novas possibilidades de compreensão, inclusive para espaços mais amplos e para decisões em âmbitos maiores. É isso que a gente tem visto, né? E aqui mesmo, nessa mesa, né, a mediadora dessa mesa, a Márcia Mantino, é uma grande especialista em estudos dos sertões, né, de Minas Gerais. Então, eu quero lembrar que o John Monteiro, em 1995, ele disse que, em um artigo que ele escreveu sobre os desafios da história indígena, ele disse que páginas inteiras da história do Brasil seriam reescritas quando se incorporassem os índios como sujeitos históricos. Eu acho que nós não chegamos lá, mas estamos caminhando, né? Na coleção O Brasil Colonial, o João e a Fátima incluíram 3 capítulos sobre os índios. E na introdução, eu acho isso bem importante, né? Na introdução, João Fragoso afirma que a dinâmica da sociedade colonial só fica claro quando se considera a presença e atuação dos mais variados agentes, dentre os quais ele inclui a população que não comungava. E aí ele está falando dos índios bravos que ocupavam os arredores dos povoados, quer dizer, os índios bravos dos sertões, né? Tal como aparece no mapa do Vieira Leão de 1767, que apresenta o Vale do Rio Paraíba, no Vale do Rio Paraíba, né? E aí eu quero fazer um parêntese aqui para agradecer e também homenagear o Maurício Abril, né? Que eu conheci na fila do lançamento do Antigo Regime nos Trópicos. E, aliás, devo dizer que uma fila enorme, porque o lançamento foi um sucesso e uma festa, né? E a fila era grande, então eu tive tempo de conversar com o Maurício. Ele estava escrevendo o livro dele, Geografia Histórica do Rio de Janeiro. E o John tinha indicado a ele o meu trabalho, porque ele queria falar sobre os índios no Rio de Janeiro, e eu tinha terminado a tese. Então, assim, foi uma conversa ótima. E, né, que eu retomo o Jucá, que também homenageou o Maurício e falou da extrema generosidade dele. Geógrafo, né, com alma de historiador, ele era, assim, muito generoso, porque foi ele que me passou o mapa do Vieira Leão. Ele me emprestou o mapa que ele tinha fotocopiado da Biblioteca Nacional em tamanho original, e ele mal me conhecia, mas eu fui na casa dele, ele me emprestou o mapa, e evidentemente eu devolvi no dia seguinte, algum tempo depois. Mas, enfim, sobre esse sertão dos índios bravos, tal como aparece no Vale do Paraíba, que é o espaço que eu me propus a falar hoje para discutir as relações interétnicas e sociais entre os indígenas, tanto os aldeados quanto os selvagens, chamados selvagens, né, e os não indígenas, entre o final do século XVIII e o XIX, nas fronteiras da Capitania do Rio de Janeiro. E essa proposta que eu apresentei tem a ver com um projeto da nossa querida colega Sheila de Castro Faria, que, junto com outros pesquisadores, dentre eles o Anderson de Oliveira, que falou na mesa hoje de manhã, não é? O Rodrigo de Oliveira e o Wesley Gonçalves, eles estão escrevendo um livro sobre o mão de luva nos sertões do Macacu.
é um bando de garimpeiros que atuava na região, né, no século XVIII, e que na década de 80 começa uma forte repressão da polícia. Eles atuavam ali desde por volta de 1760, por aí, e em 1786 uma forte repressão contra eles na região. E a Sheila, quando se deparou com a documentação, a significativa presença indígena na documentação fez com que ela decidisse incluir um capítulo sobre os índios. E esse capítulo ficou sob a minha responsabilidade. Só que ele ainda está muito longe de ser concluído, então eu não vou falar sobre isso aqui, né? Eu vou discutir essas questões que eu me propus a partir da minha própria pesquisa e de diálogo com outros colegas, que eu já tenho refletido sobre esse tema e, inclusive, publicado alguns artigos sobre essas questões. Mas eu quero dizer que a leitura preliminar dos documentos, vários documentos que a Sheila já me enviou e de trabalhos que já têm sido desenvolvidos sobre o tema, e aí eu incluo principalmente o trabalho do Hal Langford, de 2019, que ele publicou num livro coordenado pela Ângela Domingues, que está aqui na mesa com a gente, né? A Maria Leone e o Pedro Cardim, chamado Os Indígenas e as Justiças no Mundo Ibero-Americano. Então, Hall tem esse, que é um grande especialista sobre sertões indígenas, né? Aqui no Brasil e nessa região, né? Entre Minas Gerais, Espírito Santo e Rio de Janeiro ali. Ele publicou esse capítulo exatamente sobre esse episódio, sobre a participação dos indígenas no episódio do Mão de Luva, né? E desse garimpo ilegal e da repressão ao garimpo. E é um texto muito bom, excelente mesmo, né? E ele discute várias questões ali que são importantes. E, com isso, eu acho que é possível afirmar, né, que, de fato, não se pode pensar uma questão que foi aventada na mesa de quinta-feira passada, né, que a gente não pode pensar nessa questão dessas redes clientelares nos sertões sem incluir os povos indígenas, e aí tanto os das aldeias quanto os dos sertões, porque, na verdade, o que eu quero discutir aqui um pouco hoje é essa questão, né, das interações entre o que a gente chama de índios aldeados, aqueles índios mansos, aliados, e os chamados índios dos sertões, dos sertões, dos selvagens, porque nas fontes, na documentação, na legislação, de um modo geral, eles aparecem muito marcadamente distintos. E quando a gente chega mais perto, vamos assim, de situações específicas, sobretudo de conflitos, a gente percebe uma interação muito maior entre eles. O que eu tenho percebido nas minhas pesquisas dos últimos anos, e nessa situação específica aqui desse episódio de Mão de Luva, é muito nítido, isso é muito forte, mas eu vou ficar, eu não vou trabalhar com isso agora, porque eu não avancei suficientemente nessa pesquisa para falar sobre isso, mas as questões colocadas pelo Hall deixam isso muito claro. E ele demonstra com muita clareza a importância dos relatos indígenas para as instâncias jurídicas, porque ele está tratando do tema para discutir a questão das justiças nas Américas e da participação dos índios nisso. Então, ele deixa muito claro como as informações, o conhecimento dos índios sobre essas questões, pelo conhecimento que eles detêm também sobre a região, como isso é importante para as decisões jurídicas, né, tomadas por autoridades locais, governadores, vice-rei, e também por autoridades em Lisboa, né, no que diz respeito à repressão ao movimento. Então, isso vai ficar um pouco para mais adiante, né, eu avançar, né, nessas discussões e pensar essas relações mais intensas entre os das aldeias, os sertões, né, nesse processo. Mas eu vou desenvolver aqui outras questões sobre as interações dos aldeados e dos chamados selvagens e dos não-índios no Vale do Paraíba, a partir das minhas próprias pesquisas dos últimos anos. E aí eu quero também, passo isso em estreito diálogo com trabalhos de colegas, inclusive alguns ex-alunos, né, que têm avançado muito nos estudos sobre sertões e áreas de fronteira desde as últimas décadas. Então, assim, eu na minha tese de doutorado, né, meus personagens principais foram os índios aldeados. Eu trabalhei com as antigas aldeias que se estabeleceram na capitania do Rio de Janeiro basicamente nos séculos XVI e início do XVII, e anunciei que existiam outras aldeias que se estabeleceriam
no século XVIII e XIX, que não foram objeto da minha pesquisa, porque era um tempo diferente, que exigia outros estudos, né, adentrar pela política indigenista do XIX, e eu não fiz isso. Mas, enfim, eu cheguei a essa questão de pensar e de perceber as intensas relações interétnicas e sociais entre indígenas e não indígenas, e entre índios aldeados dos sertões, e índios dos sertões, a partir dos estudos posteriores sobre o processo de extinção das aldeias, das antigas aldeias coloniais, por me deparar com muitas contradições e imprecisões nas fontes quanto à classificação dos aldeados na condição de índios ou de mestiços. E, ao mesmo tempo, enveredei também pelo estudo do estabelecimento dessas aldeias tardias no Vale do Paraíba, né? E aí eu me deparei também com uma interação muito mais intensa entre os índios das aldeias e os índios dos sertões. Não que antes não existisse, mas era muito menos essa interação. Então, e na verdade, eu quero dizer que esses temas se entrelaçavam, que temas? O fim das aldeias, das antigas aldeias coloniais, esse processo de extinção das antigas aldeias coloniais e o estabelecimento das novas aldeias, né? Se entrelaçavam porque eram temas, né? Eram questões muito importantes na política indigenista de Pombal, que introduzia a proposta assimilacionista para os índios. E essa proposta assimilacionista, essa política, o diretório dos índios, se aplicava de acordo com as características regionais e conforme os povos para os quais elas se dirigiam, considerando, né, eram povos muito diferenciados, mas também com níveis muito diferentes de inserção na ordem colonial. E essa diferença se fazia em regiões muito próximas, como foi o caso da Capitania do Rio de Janeiro. Então, enquanto se propunha a extinção dos antigos aldeamentos nas áreas de colonização antiga, nas regiões mais distantes, como era o caso do Vale do Rio Paraíba, era necessário ainda incorporar os índios bravos dos sertões, criar aldeias, e o que se fazia também através de acordos, guerras e criação dessas novas aldeias, que vão se fazer em meados do 18 e início do 19. Aí outro parênteses, porque paralelo a isso também, eu acompanhava, né, e se desenvolviam cada vez mais, eu acho que a partir, a Márcia vai saber disso mais do que eu, que ela é uma especialista em sertões, né? Mas, para mim, os estudos sobre sertões do início do século XXI, né, foram muito importantes, né? Sobre novas perspectivas teóricas e conceituais, sobretudo na América Espanhola. Eu acho que eles avançaram muito nas questões sobre discussões sobre fronteiras, relações interétnicas e mestiçagens. E isso foi muito importante para eu refletir sobre as interações entre esses atores sociais que aparecem nas fontes distintamente, mas que, na verdade, circulam muito, inclusive entre as categorias de classificação. E essas pesquisas exatamente evidenciam a fluidez e porosidade desses espaços de fronteira, espaços de sertões, né, por onde circulam diferentes grupos e indivíduos subalternos. Eles se aliavam, se confrontavam entre si com autoridades civis e eclesiásticas, passando de uma condição à outra. E é isso. E, quer dizer, essa ideia de que as identidades se transformam, de que as categorias sociais e étnicas também são históricas, têm significados distintos, e que os povos subalternos têm consciência desses significados e podem assumir uma ou outra, ou ambas. Essas são questões que começam a fazer mais parte da historiografia e foram muito importantes para as minhas reflexões. Né? Alguns trabalhos essenciais eu não vou citar, porque senão eu sou muito ruim de marcar tempo, então eu nem sei quanto eu já falei, mas, enfim, vários trabalhos foram fundamentais, né, nesse período. O trabalho do David Weber foi publicado em espanhol, tinha sido publicado em inglês, eu acho que em 2005, mas em 2007, que eu conheci na América Espanhola, sobre índios selvagens e espanhóis, o título não me lembro direito, mas o Guilherme Bocara e a Ingrid de Jong, Silvia Rato, Sara Ortelli, foram vários autores da América Espanhola que me abriram assim, os olhos para pensar essas fronteiras de uma forma mais complexa, né, e pensar as condições e essas interações entre esses personagens aí.
Duas teses sobre minha orientação também foram muito importantes. E aí eu cito a tese da Elisa Garcia, de 2007, porque ela trabalhou com o período pombalino, no período pombalino até o início do 19, pensando as interações, as disputas entre as coroas ibéricas, e ela destacou ali o papel importante que os índios de fora das aldeias, os minuanos, também jogavam nas negociações e nos acordos entre as duas coroas ibéricas. Isso foi muito importante. E o trabalho da Márcia Malheiros, com a qual eu tenho essas questões todas do Sertão de Paraíba, o trabalho dela é fundamental, porque ela trabalhou, a tese dela foi de 2008, e se chama Homens da Fronteira, Índios e Capuchinhos na Ocupação dos Sertões do Leste, do Paraíba ou Goitacazes. Inclusive, ela fala, o trabalho dela também trata da questão do Mão de Luva, e inicialmente a ideia era que a Sheila convidasse a Márcia. Nós tentamos encontrar a Márcia para escrever sobre o Mão de Luva. Não a encontramos, mas se a encontrarmos, eu acho que ela ainda tem que discutir, trabalhar junto comigo, porque realmente o trabalho dela é muito bom. E eu dialoguei bastante com ela quando eu trabalhei com esses aldeamentos tardios. Com ela e também com o Marcelo Lemos, que foi me orientando, mas o trabalho que ele desenvolveu sobre a criação da aldeia de Valença, que é muito bom, ele fez ainda no mestrado, né? É uma dissertação de 2004, o João Fragoso foi da banca dele, e o trabalho se intitula O Índio Virou Pó de Café, né? E depois o livro foi publicado em 2016. O Marcelo trabalha com o estabelecimento da aldeia de Valença, e é um trabalho muito rico, muito importante, com o qual também eu dialogo muito, porque eu também pensei sobre conflitos de terra e processo de extinção na aldeia de Valença, mas abordando mais a questão das identidades. Então, Márcia Malheiros e Marcelo Lemos são interlocutores muito importantes nessas minhas reflexões sobre os sertões do Paraíba, e continuam sendo. Mas, além disso, ainda falando dos sertões, né, vários outros trabalhos foram importantíssimos. O próprio Raul Long, que eu já citei nesse trabalho recente de 2019, mas o trabalho dele sobre o livro dele, né, Forbidden Lands, de 2006, foi muito importante, a Leônia Rezende, em 2003, a Márcia Mantino, em 2008, com as fronteiras ali em Minas Gerais, os quilombos, onde circulavam tantos grupos e indivíduos de etnias e condições sociais diversas. Então, muitos outros trabalhos, eu não vou citar todos aqui, mas na Amazônia é enorme a lista. Ângela Domingues também já trabalhou com sertões da Amazônia. A Jucine Apolinário, que está aqui com a gente, trabalhou com os sertões, né, de Goiás, do Tocantins. Enfim, é muito vasta essa literatura sobre sertões, e isso faz com que a gente possa pensar mais, né, na mesa de quinta-feira passada. Conversamos sobre isso, né? Quer dizer, a mesa, né, discutiu essa questão da presença dos indígenas, da importância de incluir os indígenas para pensar as relações e as redes que se construíam ali. Eu acho que esses trabalhos estão avançando nisso. Mas os mais importantes, então, como eu disse, de diálogo aqui, para mim, foram Márcia Malheiros e Marcelo Lemos. Mas eu quero falar de duas das interações e das relações intensas, tanto entre os índios aldeados e os moradores, como também entre os índios aldeados e os índios dos sertões. Né? Não só interações intensas entre eles, como essa possibilidade deles serem identificados em condições, com classificações étnicas e sociais distintas. E isso eu percebi ao estudar o processo de extinção das aldeias do Rio de Janeiro, que foi uma situação muito semelhante a outras regiões, onde estudos sobre esse tema já são desenvolvidos, principalmente no Nordeste, e posteriormente depois a Vânia Moreira também estudou isso no Espírito Santo, é que esse processo de extinção das aldeias envolvia conflitos de terra entre as câmaras municipais e os moradores, porque o processo era, né, depois, principalmente depois das reformas de Pombal, a ideia é transformar as aldeias em vilas e lugares portugueses ou freguesias, e criar as câmaras municipais. Então, os conflitos se faziam entre câmaras e moradores contra os aldeados, porque os aldeados continuavam tendo direito à terra coletiva enquanto fossem considerados índios. Então, a gente percebe, nesse momento, uma disputa muito grande
na documentação, no que se refere à classificação dos aldeados na condição de índios ou de mestiços. Enquanto os índios se afirmavam... deixa eu ver aqui... Eu não posso prestar atenção no chat, senão eu não faço as duas coisas. Mas, enfim, enquanto os índios afirmavam sua condição de indianidade, porque era isso que garantia as terras coletivas que lhes tinham sido dadas pela coroa portuguesa, a gente vê moradores e Câmara Municipal dizendo não, são misturados, são civilizados, não são mais índios. Então, essa disputa por classificação étnica acompanha conflitos de terra e processos de extinção das aldeias. E nessas aldeias antigas, eles se estendem por mais ou menos uns 100 anos, porque começa com Pombal e vai até meados do século XIX, quando as aldeias, de fato, são extintas. Então, de uma certa forma, parece que eu afirmei uma situação de oposição entre índios aldeados e moradores. Só que não é tão simples assim, porque eu encontrei três situações meio inusitadas em que moradores e indígenas se associaram, né, na afirmação de que eles eram índios e tinham direito à terra contra um outro morador mais poderoso. E isso se deu na aldeia de São Francisco Xavier de Itaguaí, que é uma aldeia antiga, e também na aldeia de Valença, que é uma dessas aldeias novas, tardias, criadas em 801. Não vou entrar em detalhes aqui, é um trabalho que já está, inclusive, publicado, mas é importante ressaltar que o que não é possível, quer dizer, isso abriu os olhos para pensar que é importante focar o olhar sobre agentes específicos, sobre situações específicas, e desconsiderar a ideia de considerar grupos como blocos monolíticos, que agiam sempre de uma determinada forma, conforme seus lugares sociais, ou suas classificações, e que essa distinção rígida entre moradores e indígenas nessas aldeias deve também ser relativizada. Eles podiam se associar por algum tempo, enfim, mas o que também não significa não negar o conflito de interesse na questão das terras. Assim, é uma complexidade muito grande em relação a isso. E há muitas interações entre eles. E a outra questão que eu acho que é importante de se levantar ainda, já caminhando para finalizar, eu acredito, eu estou com 10 minutos, né? É a criação desses aldeamentos tardios no sertão do Paraíba, e que me permitem pensar realmente mais nessa interação intensa entre o estar aldeado e estar nos sertões, ou seja, entre ser índio bravo ou ser índio manso, né? E isso é uma questão que aparece muito claramente também nos conflitos lá do garimpo do Mão de Luva. Entre o final do século XVIII e o início do XIX é quando essa região do Vale do Paraíba começa a ser ocupada, né? E aí a gente percebe assim umas contradições também nas informações sobre entre a selvageria e a docilidade desses índios. Esses contrastes às vezes aparecem no mesmo documento. Não vou entrar aqui em detalhes em relação a isso, mas eu acho que essas contradições, essas imprecisões das fontes refletem, na verdade, a própria fluidez e porosidade desses grupos e indivíduos na sociedade, como eles transitavam entre essas condições. E o que eu percebi também nesses aldeamentos é que, embora a política de aldeamentos se fizesse com objetivos e práticas muito semelhantes aos empregados nas antigas aldeias, para as quais agora se pregava a extinção, os tempos eram outros e algumas diferenças significativas podem ser observadas. Os jesuítas tinham sido expulsos, a capitania se expandira consideravelmente, levando à diminuição de terras devolutas, ao aumento de conflitos por terra em aldeias antigas e ao encolhimento dos sertões, com a consequente diminuição de possibilidades de sobrevivência dos grupos indígenas fora do espaço da administração portuguesa. Então, cada vez mais eles procuravam as aldeias. E isso ia acontecendo também mais lentamente lá no Vale do Paraíba. E, mais importante, é que a legislação introduzira mudanças, acentuando as interações entre índios e não índios. Proibida por legislações anteriores, e principalmente pelos jesuítas, que se esforçavam em evitá-las, essas interações nunca tinham deixado de ocorrer, mas se tornavam muito mais intensas após a legislação pombalina.
Então, e a situação era, porque os novos mediadores, né, dessas aldeias no Vale do Paraíba, no caso da região mais ao norte, eram os capuchinhos. E, ao contrário dos jesuítas, eles incentivavam a presença dos indígenas nas fazendas, nas casas, nas fazendas. Então, eles davam os índios a serem apadrinhados pelos fazendeiros que os mantinham em suas fazendas. E, por outro lado, em Valença, a situação é diferente. A coroa também passa, se a coroa sempre incentivou, desde o período colonial, incentivava descimentos, né, particulares, quer dizer, o processo de trazer os índios das aldeias para novos núcleos, né, que se estabeleciam perto dos núcleos portugueses. Nesse período, eles começaram a incentivar também a administração particular. No caso da aldeia de Valença, ela foi criada por um particular. Né? Enquanto no norte fluminense os capuchinhos tiveram um papel preponderante na aproximação dos índios com os índios, na região sul destacou-se um fazendeiro, José Rodrigues da Cruz, que ele foi muito bem sucedido na aproximação com os índios, e ele acabou recebendo da coroa a incumbência de criar a aldeia, e ele teve a possibilidade também de ser um administrador particular dessa aldeia, que era uma situação proibida em períodos anteriores. Em ambas as regiões, o processo foi lento e exigiu o esforço dos mediadores, que, incentivados pelas autoridades, desempenharam bem esse papel, né, de conciliar seu interesse do Estado, dos moradores e dos aldeados. Eu que tenho já só 5 minutos, então eu quero ainda destacar que uma diferença fundamental no processo de estabelecimento e extinção dessas aldeias tardias em relação às antigas é o espaço de tempo. Né? Enquanto nessas aldeias antigas, né, que se mantiveram por quase 3 séculos, o processo de extinção delas se deu num período quase que de 100 anos, se começou, vamos dizer, em 1700, na meados do 18 até meados do 19, né? Nesses aldeamentos tardios, em Valença, por exemplo, esse processo entre o estabelecimento da aldeia e sua extinção se deu num período de 30 anos. Quer dizer, as interações aí eram muitas, o objetivo era o mesmo de inserir os índios na ordem colonial, civilizá-los o mais rápido possível e declará-los civilizados e extinguir, criar a Câmara Municipal e extinguir a aldeia incorporando as terras. Esse processo foi muito mais rápido no Vale do Paraíba. Né? Enfim, eu quero dizer que essas interações entre os índios aldeados, os índios dos sertões e os não índios eram muito mais intensas do que elas aparecem na documentação, né, onde estão marcadamente distintos, e isso se dá em grande parte, a gente percebe isso, essas diferenças são marcadas em situações de confronto. Né, o que se percebe também é como as classificações étnicas são um instrumento de disputa política, né, e são acionadas por todos os agentes, tanto pelos indígenas quanto pelos não indígenas, na hora do confronto da terra. E a gente percebe também que a importância da gente incluir esses índios dos sertões, esses índios selvagens, como agentes e protagonistas também dessa história, né, que contribuem também para as decisões, para a compreensão dos processos históricos nos quais eles se envolvem e que é importante incluí-los. Né? E aí eu retomo o Raul Langford, quando ele termina o texto dele, ele diz que o mais preocupante, pensando sobre a questão dos estudos dos índios dos sertões, não é nem a falta de documentação para pensar sobre eles, nem o fato de elas serem lacunares ou fragmentadas, mas o descaso, né, em dar valor a essas fontes quando os indígenas aparecem. Então, acho que isso é um alerta importante, e eu fiquei muito feliz com a mesa de quinta-feira passada, porque realmente as colegas que estão trabalhando com fronteiras estão atentas às questões dos índios, e eu acho que a Judy Bider
no final, ela falou claramente que teve, os índios indígenas devem ser incorporados, né, para se pensar sobre as redes clientelares que se constroem no sertão. Então, eu termino lembrando a frase do João Monteiro, né, de que acho que sim, quando os índios forem realmente incorporados, né, como sujeitos históricos, a gente vai escrever novas páginas, né, na história do Brasil. Gente, obrigada, e é isso. Professora, muito obrigada pela sua fala. Tá? E agora vamos dar início à nossa primeira rodada de perguntas. Professora Jussiene, já sei que vocês, que o combinado foi que você faria a sua conclusão ao responder as questões, né? Então, vamos lá. Bom, vamos respeitar, então, a ordem de apresentação. E aí a primeira pergunta é da professora Patrícia Mello para a professora Ângela Domingues. Pode... A Patrícia pede que comente mais acerca dos impactos da perspectiva e da produção de intelectuais indígenas na historiografia, porque a senhora havia mencionado isso em sua fala, né? A segunda... Só um minuto, professora. Sim, pensa sim. Em responder logo as duas perguntas da professora Patrícia. A segunda pergunta dela é se a senhora poderia comentar um pouco mais sobre as ligações teórico-metodológicas entre o tema da circularidade dos saberes e a expansão recente dos estudos da chamada Global History. Muito bem. Eu creio que muitos dos trabalhos de lideranças indígenas têm sido fundamentais para a nossa compreensão da historiografia e desta questão da transmissão dos saberes indígenas e na forma como nós vamos conhecendo a forma, o modo como estes saberes contribuíram para o desenvolvimento da ciência europeia e muito concretamente da ciência europeia no século XVIII. E de alguma forma também, muitas destas questões têm repercussões, obviamente, na atualidade e vamos também, de alguma forma, estudando e ouvindo, através das redes sociais, vamos estudando e ouvindo os colegas indígenas que têm colaborado conosco em projetos, como é o caso de Ailton Krenak, que tem um trabalho notável no sentido exatamente do conhecimento da natureza e de reflexões que são políticas, que são filosóficas, que são científicas também, e que de alguma forma, com quem nós podemos estabelecer, enquanto historiadores, diálogos para conhecer melhor, para nos aproximarmos mais um conhecimento mais próximo da natureza amazónica. Esta, eu penso que seria uma resposta que eu poderia dar em relação à segunda questão, é que eu pedia, por favor, que me lembrassem sobre esta questão da circularidade de saberes. Durante muito tempo eu penso que uma historiografia de pendor mais tradicionalista de alguma forma olhou para esta questão da transmissão dos saberes numa perspectiva de uma contribuição ser, sobretudo, dos europeus e dos portugueses que atuam na Amazónia. E, de alguma forma, eles, a grande contribuição seria deles. Ora, quando nós olhamos para escritos de cientistas naturais, como é o caso de Alexandre Rodrigues Ferreira, ou dos demarcadores de limite que viajaram durante algum tempo pelos sertões, aquilo que nós vemos de facto é que
estes indivíduos aprendem estes saberes e, de alguma forma, os saberes indígenas, os saberes destas populações mestiças e, de alguma forma, ribeirinhas que habitam as margens do Amazonas e transportam estes saberes para Lisboa, para Coimbra, e consideram estes saberes, procurando, por sua vez, integrá-los nos saberes científicos europeus deste período. E integrar este conhecimento nos sistemas hierarquizados de conhecimento científico. Penso que terei respondido. Márcia, o áudio está desligado. Oh, desculpa. Desculpa. As próximas perguntas, as próximas duas perguntas, são para a professora Jussiene. E elas, a primeira vem da Guiomar Rodrigues, e ela quer saber como as articulações políticas indígenas, aldeadas ou não, articulavam suas identidades a fim de negociação com os poderes locais e ou ultramarinos. A segunda pergunta é da Isabelle Melo, e ela quer saber o seguinte: pensando o diálogo entre a produção acadêmica universitária e o ensino de história, no fundamental ou no médio, como levar e trabalhar as narrativas ou as memórias indígenas no ambiente escolar? Eu já posso responder, né? Pode sim, professora. Ok. Primeiramente, agradecer as pessoas que estão nos ouvindo, participando. Isso para nós é muito bom, né? Nós não estamos falando para as paredes. Hoje, falar de ensino, as nossas aulas ministradas nas universidades, particularmente aqui no Brasil Federais, nós não ligo as câmaras, a gente fica numa angústia imensa, né? Realmente eles estão me escutando, estão me percebendo, né? Fica bem complicado, mas a gente aprende, são novas ressignificações. E quando a gente pensa, por exemplo, eu achei uma pergunta bastante assertiva, né? Como se dava essas articulações políticas indígenas, como eles articulavam as suas identidades, eu diria, eu colocaria mais as suas etnicidades com os poderes locais, com a própria administração colonial, como é que eles articulavam politicamente, né, as suas demandas, os seus objetivos. Eu lembro que eu tive a grata possibilidade de participar de um dossiê, por sinal, coordenado pela minha querida, uma das coordenadoras foi a Patrícia, né? Que, por sinal, fez a recente pergunta à professora Ângela Domingues. E a Patrícia Mello, ela coordenou um dossiê muito, muito, para mim, muito importante, em 2013, na Revista de História da USP. Eu colaborei com um tema de um códice que eu me deparei nos Arquivos Nacionais da Torre do Tombo, que foi o tema que eu propus: povos timbira, territorialização e construção de práticas políticas nos cenários coloniais. Foi algo extremamente importante lidar com esta documentação, por quê? Porque dinamicamente eu estava em mãos com a documentação de mais de 5 lideranças, 5 grupos étnicos que se articulam, tá? Principalmente os Copinharol, Traô, Timbira, Canela Fina e Gavião, povos Timbira na sua maioria. Eles, na realidade, vieram, né? Eles vieram particularmente do Maranhão, e num processo em todo o século, final do 18 ao 19, eles foram muito empurrados cada vez mais com o crescimento da pecuária e passaram, então, a ocupar as margens do Tocantins, as fontes dos rios Grajaú, né, Turigrupi,
confinados tanto a Capitania de Goiás, Maranhão e Pará. E o interessante é que eles começaram a compreender a lógica e as dinâmicas da própria jurisprudência, dos próprios questões da justiça, da própria política indigenista portuguesa, e através de representantes, através, por exemplo, de um professor de gramática que os representava, né, eles conseguiram se deslocar até São Luís e passar a reivindicar, por exemplo, a conseguir organizar processo chamado processo de petição. Né? Isso aconteceu muito, muitos grupos indígenas eles se envolveram em contínuos processos de petições, né, sobre a necessidade de solicitar, imaginar, terras para que fossem juridicamente legalizadas suas terras. Ora, eles sempre foram povos originários, no entanto, eles perceberam a necessidade de estar garantindo, né, essas meações, essas terras a partir do próprio imposição de um projeto colonial português, que, lógico, invadem suas terras, distribuem sesmarias, né, com toda uma lógica distributiva e de organização territorial e dentro dessa política territorial e de terras que se construiu durante o antigo regime dos trópicos. Eles passam, então, a reivindicar, não é? As terras, logicamente, e, como diz Frederic Bartes, eles passam a defender, né, a etnicidade dos povos indígenas até hoje. Ele ocorre não no isolamento, ele nunca ocorreu as etnicidades, as identidades indígenas no processo de isolamento, né, de determinado grupo étnico, mas sempre foi num contexto dinâmico, de relação com outros grupos diferenciados, seja não indígenas ou até indígenas, né? Então, é preciso detectar sempre nessas fontes históricas, chamada que a gente diz de permeabilidade, flexibilidade dessa documentação, que nos revelam essas agências que marcaram esses contatos interculturais entre indígenas e não indígenas. E é possível ver a compreensão, sim, essa visibilidade dessa luta, por exemplo, pela chamada demarcações e delimitações das terras. O que acontece com essas cinco nações timbira que eu trabalhei e publiquei nesse dossiê da revista de História da USP, em que eles reafirmavam suas próprias identidades étnicas, eles faziam questão de dizer de que povos eles pertenciam, que eram líderes e eram caciques representando esses dados povos, Craô, Timbira, Canelafina e Gavião. Né? Então, a pergunta é, existia sim uma possibilidade de articulações políticas indígenas numa tentativa, né, de lidar com essas linguagens, com essas novas linguagens das jurisprudências jurídicas, através também de colaboradores não indígenas. Não é? Então, como disse a Regina na sua fala, não dá mais para pensar de forma naturalizada que esses, que os indígenas eles tinham apenas únicas formas de lidar com as situações históricas as mais diferentes, em regiões as mais diferentes. Eles criavam, sim, o que a gente chama de culturas políticas e práticas políticas, negociando também com a própria administração colonial. Não é? E quando se fala, por exemplo, como é possível levar essas narrativas, como lidar com essas narrativas no ensino de história, eu venho lidando com duas situações, que é um presente para mim nesses últimos 10 anos, com a educação escolar indígena, quando eu formei, né, e fiz parte também da formação da licenciatura intercultural indígena do povo potiguara, como eu falei antes, orientando, por exemplo, 13 trabalhos de história escrita por indígenas e, ao mesmo tempo, sendo a professora deles da prática de ensino nas escolas indígenas, né, em mais de 13 escolas indígenas potiguara. E, por outro lado, como professora do ensino de história nesses 28 anos, e tutora do PETA Educação Conexão de Saberes, em que eu coordeno bolsistas de letras, pedagogias, história e geografia, essa nossa conexão, a gente trabalha justamente a temática indígena, tá? E uma das coisas importantes que eu contribuí também é que na revista Humanitas, na editora Humanitas, saiu um livro muito importante de como trabalhar determinadas temáticas no chamado Formação do Ensino das Primeiras Letras, e a editora Humanos me convida para tratar da questão indígena para crianças do ensino fundamental, como os professores poderiam tratar a temática, né? Que não mais no 19 de abril. Então, quando você
percebe a importância, por exemplo, de trabalhar essas narrativas nas literaturas indígenas. Temos aí o Daniel Munduruku, né? Eliane Potiguara, Aline Caiapó, né? Dorico, e tantas outras com poemas, com poesias, mas também com histórias através de literaturas que são contadas suas próprias historicidades, que dinamicamente as crianças podem sim, por exemplo, trabalhar, como eu fiz muito na formação de especialização de etnorracial, aqui em Campina Grande, que nós temos, e a disciplina de história indígena era minha, sem professores das escolas, a gente trouxe para dentro da UFCG, formamos com a questão da Lei 11.645, e eu trabalhei com eles como lidar com a história oficina. Por que a gente tem problemas de lidar com esses temas, como a questão negra, africana ou indígena, não é? Questões étnicas. Porque nós estamos formando ainda nas universidades professores de história conteudistas. Nós não formamos professores de história para lidar com oficinas, não é? Em que a gente sabe que esses alunos de história vão para dentro das escolas. Então, você pode trabalhar, sim, com teatro, com literatura, com história da alimentação, com a arte indígena, né? Parar de falar de artesanato e da arte indígena, do trançado de cestaria, né? Do desenho do grafismo enquanto marca étnica, a matemática pode ser tratada, português, a história, né? De uma forma intercultural, tá? E mostrando os indígenas não o passado, não do século XVI, mas os indígenas a partir do presente. Então, agora não dá para dar uma oficina de como trabalhar a temática indígena, mas eu diria a vocês que é uma das melhores experiências trabalhar com o chamado História Oficina. Tá? Obrigada, professora. Vou passar agora as perguntas da professora Maria Regina Celestino. Bom, a primeira pergunta é do Carlos Henrique, e ele quer saber o seguinte: como escapar dessa narrativa preconceituosa sobre os índios nos documentos oficiais? Como escapar disso? E a segunda pergunta é da professora Maria Lenk, e ela quer saber o seguinte: em Goiás, governadores se valeram de juramentos de vassalagem para garantir alianças com os indígenas. A senhora se deparou com essas práticas de antigo regime nos sertões do Rio de Janeiro, provavelmente? Bom, o Carlos Henrique, bom, eu acho que, eu não sei se é o Carlos Henrique Cruz, que trabalhou com os sertões do, que tem um trabalho belíssimo sobre os sertões do Nordeste, não sei se é ele, mas enfim, seja como for, eu acho que é uma pergunta bastante difícil, né? Como escapar dessa narrativa preconceituosa sobre os índios nos documentos oficiais? Os preconceitos estão nos documentos, né? Eu acho que, como a gente escapar deles, eu acho que nós temos que reconhecê-los, né? Nós temos que procurar entender de onde eles vêm, né? Como que parte. E eu acho que também os preconceitos têm a ver com determinados momentos específicos e regiões específicas. Não sei se eu posso me fazer entender assim, mas, assim, porque eu acho que há preconceito, e eu acho também que as próprias populações envolvidas, né, nesses discursos têm consciência desses preconceitos, entendem as classificações étnicas e sociais, né, como marcadores de lugares sociais, sabem disso e lidam com isso. Então, eu acho que nós, pesquisadores, devemos estar atentos para isso também, de quem escreve, por que está escrevendo daquela forma. E o que eu procurei demonstrar aqui, quer dizer, como as contradições, muitas vezes presentes, né? Muitas vezes não, muitas vezes mesmo, frequentemente presentes nessas fontes, né? Elas nos ajudam a pensar exatamente a falácia dessas classificações. Ou seja, um mesmo grupo, um mesmo indivíduo pode ser classificado como selvagem e logo depois ele é manso, ou, enfim, e a gente vê que é uma condição, é uma classificação que é dada por um interesse, por uma condição de vivência daquele momento, daquela situação, do que aquilo representa.
O próprio mapa do Vieira Leão, por exemplo, né, se a gente pensar, Sertão dos Índios Bravos, isso aí já é uma classificação preconceituosa, né, de você colocar essa questão. Eu citei um trabalho da Márcia Malheiros, né, essa minha ex-orientanda, ela tem uma discussão muito interessante sobre o significado desse mapa, quem era o Vieira Leão, o momento da construção desse mapa, que é 1567, o que eram aqueles sertões em 1565, era uma região que a coroa tinha interesse, isso o Raul Langford, a Leonia Rezende também falam disso, né? Quer dizer, era uma região que a coroa tinha interesse em manter preservada para afastar, né, os possíveis contrabandistas do ouro, e que a imagem de construir um espaço de selvageria, de perigo com índios selvagens, podia ser interessante. Então, essa pode haver aí nessa construção, vamos dizer assim, um interesse específico. Eu estou dando um exemplo, né? Então, eu acho que em cada fonte, em cada situação, o historiador deve estar atento e procurar pensar quem escreveu, em que situação, em que condição. Enfim, eu acho que é isso que eu posso responder. Mas é bastante difícil mesmo, e a gente se depara com isso sempre. Né? É isso. A outra pergunta, em Goiás, governadores se valeram de juramentos de vassalagem para garantir alianças com índios indígenas. A senhora se deparou com essas práticas de... Antigo regime nos sertões. Enfim, essas situações, né, eu disse que eu trabalhei com a criação e as práticas dos índios aldeados em áreas de colonização antiga. Mas nos sertões, os trabalhos, eu acho que principalmente a Márcia, o Marcelo também, né, os meus dois ex-alunos, que o trabalho do Marcelo não se desenvolveu junto comigo, mas há menos, né, menos registros em relação a isso, eu acho, mas também se percebe negociações por parte dos indígenas no interesse de garantir melhores condições de sobrevivência. Quer dizer, o que eu acho é que a mesma situação, e eu falei isso no início, né, as motivações dos colonizadores para criar essas aldeias mais recentes nos sertões era muito semelhante aos das antigos, né? Eles queriam garantir o território, eles queriam atrair os indígenas para dentro da ordem colonial e também como força de trabalho. É importante lembrar que, se eu acho que em regiões, né, antigas da colonização no Rio de Janeiro, a força de trabalho indígena já não era essencial, nessa região era. Eles trabalhavam, e tanto que eles eram diretamente na casa, nas fazendas, né? Os fazendeiros tinham interesse em apadrinhá-los, tinham interesse em realizar descimentos particulares, e os próprios indígenas também negociavam, também discutiam com os capuchinhos, há depoimentos sobre isso, e com os próprios fazendeiros também teciam redes de sociabilidade, tentando garantir melhores condições, e essas melhores condições passavam também pelo direito a continuar naquela terra. Embora eu acho também que uma diferença, eu acho que eu não falei isso na exposição, é que nessas regiões há indícios de que esses índios talvez estivessem muito mais nos sertões do que nas aldeias, mas eles voltavam para as aldeias eventualmente. Era uma situação bem diferente, Márcia conhece bem do tempo dos jesuítas, que eles tentavam, né, mantê-los isolados, embora não conseguissem ser. Acho que eu já falei demais. Não sei se eu respondi. Professora, obrigada. Vamos para a nossa segunda rodada de perguntas. Recomeçamos com a professora Ângela Domingues. Só um minuto. A primeira pergunta é do professor Roberto Guedes para a professora Ângela, e ele quer saber o seguinte: duas searas historiográficas, o sistema colonial e o antigo regime nos trópicos, não enfatizam os índios como objeto. Isso estimula a inovação e o debate? Como a historiografia pode fornecer uma visão holística? Próxima pergunta. Tá. A próxima pergunta é para a professora Ângela. Temos mais alguma?
temos a do professor João Fragoso, né? Não, essa é geral, essa fica para depois. Então, professora, a senhora pode responder essa pergunta? Então, sem dúvida alguma, e na minha opinião, são duas escolas historiográficas que, de alguma forma, têm uma atenção que não está centrada nas comunidades indígenas enquanto tal. E, contudo, isso não quer dizer que não tenham importantes contribuições para que nós consigamos entender que não nos levantem questões que, de alguma forma, nos possam permitir compreender melhor as sociedades indígenas. Muitos dos conceitos, por exemplo, desenvolvidos no livro Antigo Regime nos Trópicos, podem ser fundamentais para nós compreendermos as sociedades indígenas durante o antigo regime colonial. E, portanto, nesse sentido, é claro que muitas dos conceitos e das noções que são abordadas e que são estudadas e que são debatidas, sobretudo no antigo regime dos trópicos, são fundamentais para nós compreendermos também a questão indígena. De resto, como a professora Maria Regina há bocadinho estava a dizer, penso que será isso que eu tenho a responder a esta questão. Muito obrigada, professora. Na sequência, então, vamos passar para as perguntas feitas para a professora Jussiene. Bom, a primeira pergunta é da professora Isnara Pereira, e ela quer saber o seguinte, ela elogia e diz o seguinte, que suas percepções são muito importantes sobre genocídios e etnocídios. Como analisar tais práticas relacionadas às produções de preservação das memórias coletivas indígenas? Bom, eu acho que houve aqui um problema técnico. Tá. Bom, então vamos fazer o seguinte, vamos responder essa questão da Iris, que é para as três professoras, tá? E a professora Iris Cantor quer saber o seguinte, se o domínio dos diferentes dialetos e línguas indígenas é ou não fundamental para pesquisas etnográficas contemporâneas. Etnohistórica. Repete a última pergunta, desculpa. Professora Jussiene, vamos nos focar agora só nessa pergunta da professora Iris Cantor, depois eu faço a da professora Isnara. Não, é exatamente da Iris. Ela quer saber se o domínio dos diferentes dialetos e línguas indígenas é ou não fundamental para a pesquisa etnohistórica contemporânea. Certo. Tá, e essa é uma pergunta voltada para as três. Uhum. Okay. Professora Ângela Domingues, começa, por favor. Eu creio que sim. Eu não sei, eu posso pronunciar-me em relação a esta pergunta da Iris, numa perspectiva de historiadora do Brasil colonial. Se eu, na altura em que estive a fazer os meus trabalhos sobre comunidades indígenas, senti a necessidade de saber línguas indígenas, provavelmente não. Se a pesquisa na altura ficou mais pobre por eu não saber línguas indígenas, com toda a certeza, sim. Muitas dessas línguas foram registadas durante o século XVIII, que é o período que eu conheço melhor, nomeadamente os jesuítas que na segunda metade do século XVIII foram expulsos e, não obstante, os projetos de Pombal para tentar implantar a língua portuguesa sobre o território, sabemos perfeitamente que essa tentativa de implantação da língua portuguesa, em muitos casos, não teve um sucesso absoluto. E, portanto,
Eu penso que é uma questão a ser valorizada, estudos como os da Cândida Barros apontam nesse sentido, obviamente que considero que qualquer contributo que nos permita conhecer melhor as comunidades indígenas num determinado momento histórico são importantes e são contribuições a serem levadas em conta. Sou eu agora, né? Ok. Eu respondo a Isnara e a Iris ou só a Iris? Não, só essa da Iris. A Isnara faremos depois, tá? Ok. É interessante porque, primeira coisa, quando a gente pergunta se o pesquisador ele deve realmente ter domínio sobre as diferentes línguas, e aí eu tenho um cuidado de lembrar que nós temos mais de 200 línguas indígenas, né? Quando o trabalho do Curtinho Endaju, por exemplo, o mapa dele que ele faz no início, na década de 40, por exemplo, e ele analisa o início do processo da colonização, nós tínhamos mais de 1.000 línguas, tá? Quando dos primeiros contatos interétnicos entre povos indígenas e colonizadores, não é? Nós temos mais de 200 línguas falantes hoje, vivíssimas indígenas. Então, assim, dizer que nós poderíamos ter domínio dessas diferentes línguas, diria que, para a nossa realidade, seria quase até impossível ter esse domínio. No entanto, por exemplo, quando eu, na tese de doutorado, trabalho com os Timbira, né, ou os Aquém, quando eu falo de Xacriabá, quando eu cito o Xavante, também na minha tese, ou os Carajá com Povinã, né, para lidar com essa... A documentação, ela não revela, logicamente, quando eu trato do período colonial, e aí uma pergunta interessante, né, como a gente se deparar com as várias nomeações e direcionamentos de como se representavam esses indígenas negativamente na documentação. E aí eu sempre digo, o historiador, ele tem indígena, ele tem, e etno-historiador, ele tem que lembrar que é muito importante mergulharmos também na etnolinguística, né? Na análise do discurso da própria linguística, quando eu trabalho com a Annie Porcelli Orlandi, por exemplo, na minha tese de doutorado, já trabalho, tem um capítulo inteiro sobre todos os tipos documentais que diziam sobre esses indígenas, bárbaro, infiel, por que, é que se repetia tanto esses dizer sobre, né? Colocando sempre na exclusão. Então, é uma análise, por exemplo, do discurso, e trabalhar hoje também com a filologia, para nós historiadores, é algo extremamente importante. Recentemente eu dei uma conferência de abertura do programa doutorado mestrado de filologia da Federal da Bahia, eu acho que há 3 meses, e eu revelando nos manuscritos, na documentação, né, nos léxicos, que também é possível trabalhar naquilo que hoje a gente vem lutando tanto, que é os conceitos de decolonialidade, não é? E como, por exemplo, essas línguas indígenas que vão pouco a pouco surgindo, quando eu falo dos acroagamela, eu só recentemente, pós-tese, que vai ser a segunda edição da minha tese, o ano que vem, eu consegui um códice em Évora, né, sobre o momento em que um padre jesuíta ele se depara com os gegueios gamela e faz um documento extremamente etnográfico, até representando, desenhando esses gamela, mas, ao mesmo tempo, descrevendo as práticas culturais e algumas, né, alguns léxicos, algumas palavras dos gamela, por exemplo, no seu processo de contato. Então, agora, nessa nova edição do meu livro, Zacroá, eu vou poder trabalhar, por exemplo, como que esses léxicos, como que essas palavras são ressignificadas na língua muito dinâmica, pelos próprios Timbira hoje, né, e readaptada na tradução que eles fazem ao português. Ao mesmo tempo, por exemplo, eu estou trabalhando com o povo Cariri, Tarariu, com o Ricardo Pinto e Medeiros, é o primeiro livro que está saindo na Paraíba sobre história indígena no sertão da Paraíba, e nós sabemos que os capuchinhos, quem a primeira missão que nós tivemos aqui dos Cariri e dos Tarariu, né, foi aqui em Boqueirão, na região do Boqueirão, e Campina Grande, e eles começaram em direção ao São Francisco, o povo Cariri de São Francisco, eles criam uma gramática extremamente importante, porque lidando com essas palavras que eles tentam traduzir para o português, dá para a gente consideravelmente, por exemplo, trabalhar também com a filologia, que é muito importante, com a etnolinguística, que é muito importante. Mas eu não diria que eu não conseguiria, por exemplo, ter domínio sobre mais de 200 línguas indígenas, que seria realmente impossível.
Obrigada, professora. Professora Maria Regina. Bom, obrigada, Iris, também pela pergunta. É complicado, né? Bom, a pergunta saiu, mas eu sei qual é. Então, eu não sei, eu acredito assim, eu acho que é muito, muito importante, que seria bom, mas eu não acho que seja imprescindível. Né? Quer dizer, aí eu também não sei no que você está perguntando, porque se a gente for pensar a pesquisa etnohistórica contemporânea de povos contemporâneos, ou a pesquisa etnohistórica que se faz hoje sobre povos do passado ou povos contemporâneos. De qualquer forma, né, a gente sabe que há povos ou contemporâneos hoje, e que se tem pesquisas etnohistóricas, são povos que já nem falam mais a língua, que falam português. Né? Daí o livro é o Viagem da Volta, do João Pacheco de Oliveira, em que vários estudos estão reconstruindo, tratando desses processos de emergência, né, de etnogênese, de grupos que se rearticulam e que estão afirmando as suas identidades construídas nos processos de interação com o mundo colonial, muitos que buscam suas origens nos aldeamentos missionários. Então, assim, nesse sentido, para esses grupos, a língua talvez não seja tão importante. Mas talvez não seja, não, acho que não é, né? Se falam português e se já não, nem dominam a língua. Mas, por exemplo, para estudos contemporâneos, se você vai tratar com indígenas da atualidade que falam a língua, com certeza, né? Isso a gente tem a experiência dos próprios antropólogos que dizem que você tem um convívio muito mais fácil, mas como é que se diz? Você tem uma inserção muito melhor no grupo e possibilidade de ter mais conhecimento e mais trocas quando você domina a língua. Eu acho que aí, nesse sentido, sim. Mas eu acho que, então, há várias situações. Mas eu acho que a gente tem que ter em conta isso, né? Na verdade, quando eu não sei, no meu caso, eu trabalho sempre com índios inseridos no mundo colonial, né? E não aí eu acho que para esses estudos não muda muito, né? não é tão fundamental. Mas eu acho que em alguns casos pode ser sim. A Jusceline aqui estava dando um exemplo em relação a isso. Então, acho que é isso. Professoras, muito obrigada. Agora nós temos mais uma rodada com duas perguntas para a professora Jusceline e outras duas para a professora Regina. E uma geral, e aí fechamos a nossa mesa com essa geral, ok? Então, vamos lá. Eu acho que a primeira pergunta é a da Lana Camila para a Jusceline, e depois entra a da professora Isnara, que eu havia feito antes, tá? Como dialogar e escrever sobre o protagonismo indígena e a administração nas capitanias coloniais? Isso dá uma tese, hein? E a pergunta da professora Isnara. Uhum. Ok, eu vou... Isnara então, Pereira. Eu vou responder primeiro a de Isnara, né? Porque foi anterior tá, a ela. Então, tá muito importante suas percepções sobre genocídios e etnocídios. Como analisar tais práticas relacionadas às produções de preservação das memórias coletivas indígenas? Ok. Eu acho que daria também uma outra tarde, né? Muitíssimo importante, por sinal. Bem, eu tenho um imenso respeito pela professora Isnara Pereira, pelo que ela vem contribuindo pela historiografia também, no Antigo Regime dos Trópicos, uma pesquisadora que traz extremamente inovações documentais e discussões sobre mestiçagem, né? Sobre exatamente essa não tentativa de colocar separado esses protagonistas indígenas, negros, mas eles estão o tempo todo nesses processos de conectados nessa luta, nessas adaptações nesse mundo colonial, né? Eu acho que Isnara Pereira vem dando essa contribuição fundamental para a nossa historiografia. E tratando do que ela está perguntando, para mim é muito caro falar sobre, primeiramente, denunciar esse genocídio e violência, não só no presente, mas no passado, é muito importante, né? A gente não pode romantizar essas primeiras relações históricas, absolutamente, nunca mais repetir que a Espanha foi muito mais violenta que a relação com portugueses ou ingleses, de forma nenhuma, né? Todas essas historicidades perpassou violências, né? Genocídios, logicamente, nesses choques, muitas vezes,
culturais em todos os sentidos, né, e bélicos também. E com certeza foi muito mais a violência sofrida pelos povos que aqui estavam, né, nessa tentativa de conquista absoluta dos seus próprios territórios originários, ancestrais. Mas quando se falar em práticas de preservação dessas memórias coletivas, primeiro tem duas coisas aí muito importantes. Se eu estou tratando dessa documentação colonial, eu fui uma das pesquisadoras em 98, 99 do projeto Resgate Barão do Rio Branco, que por sinal achavam que estava finalizado, não está. Tem uma nova coordenação hoje que está publicando vários editais para chamar pesquisadores para retomar o projeto Resgate, muita coisa ainda para ser terminada em Portugal, além do Arquivo Histórico Ultramarino. E que eu fui uma das também que participei em 98, 99, em Portugal, mas também em 2010 tive a premiação do Edital Cultural da Petrobras Cultural, fui uma das contempladas em quase R$500 mil, e que nós publicamos o Catálogo Geral de Documentos de História Indígena, Catálogo Geral de Documentos de Escravidão Negra, e conseguimos, por exemplo, filtrar entre documentos avulsos e códices todos aqueles que tratavam e tratam da questão indígena nas suas diferentes regiões, temáticas. Criamos um índice, por exemplo, de etnômios, né? Que nos outros catálogos do Projeto Resgate nós não tínhamos, por exemplo. Criamos um sistema novíssimo no Brasil de acessibilidade, democratização de informação documental, que é o chamado Sistema Etnos. Nova coordenação, por exemplo, do Projeto Resgate, nós estamos agora em diálogo profícuo sobre eles, acharam extremamente dinâmico, por quê? Porque os cegos têm acesso a essas informações. Eu consegui, em estúdio, com mais de 20 pesquisadores com bolsas, gravar parte dos resumos documentais de todos os documentos relativos, por exemplo, à questão indígena em todas as diversas capitanias. E quando você fala, por exemplo, nisso, não, Jussiene não foi a primeira. Lembrar que John Monteiro trouxe na Baila uma grande criação do instrumento de pesquisa, localizando no Brasil inteiro, em todos os estados, né, em todos os arquivos públicos, privados, ele saiu localizando, formando grupos. Depois o Bessa fez isso no Rio de Janeiro. Eu sou a continuidade, no caso é diferente, porque eu não só publico os verbetes, mas também as imagens documentais e o sistema que nós criamos, criado por mim, e o web design, o analista de sistema, né? Mas que essas preservações de memórias coletivas, quando você passa para a atualidade, sim, existe hoje inúmeros projetos marcantes nacionais dessas memórias coletivas indígenas. O João Paulo, nosso João Paulo, que trabalha diretor dos índios, que trabalhou no Ceará, ele está hoje no Instituto Federal do Piauí, e ele, por exemplo, tem um canal fantástico, ele está conseguindo registrar as memórias coletivas das lideranças do Piauí que estão na retomada, que estão na emergência étnica, como diz João Pacheco de Oliveira, né? As etnogêneses. E eu, junto com a Brigitte Heron, que é uma amiga da Universidade da Sorbonne, em que eu sou professora hoje associada e colaboradora da Sorbonne, estamos com um projeto nacional sobre as memórias coletivas das mulheres indígenas, em que as mais de 315 grupos étnicos, de cada um a gente vai, logicamente, ter uma narrativa de uma dessas mulheres de mais de 300 grupos, e que futuramente será publicado em formato de registro documental, as entrevistas, mas também um livro falando as biografias de cada uma dessas mulheres. Então, quer dizer, é um trabalho contínuo, é um trabalho, né, não só eu, não só a Brigitte, não só o João Paulo, né, mas inúmeros outros pelo Brasil tentam, e principalmente lideranças indígenas, intelectuais indígenas, estão fazendo também os seus registros. Os cinemas promovidos pelos próprios indígenas, eu fui uma das consultoras da Petrobras, em que eu ajudei com que isso acontecesse, né? Financiou projetos em que os próprios indígenas criam seus documentários. Também isso difundir e preservar essas memórias coletivas indígenas. E quanto à questão da Lana, já respondendo, né? Eu diria que o próprio clássico, né? Antigo Regime dos Trópicos, ele já vem dizer consideravelmente que é possível, sim, dialogar e escrever sobre protagonismo indígena e administração colonial nas diferentes capitanias, né? Quando, por exemplo, o próprio clássico que a gente está falando desses 20 anos, ele revela que essa figura de um regime colonial que antes se passava centralizado,
não é? É apenas exógeno, tá certo? É, no poder da coroa, absolutamente, ele passa a ser substituído nessa nova produção, em 2001, não é? Pela imagem de um espaço na realidade colonial de negociação, dinâmico, né? Em que existia diversos protagonistas que ressignificavam próprias imposições das leis da administração colonial, né? Então, você edifica aí nessas produções a partir do próprio antigo regime dos trópicos e quando trata da questão indígena, né? Essas relações mutualistas, simbióticas, mas também essas grandes autonomias que essas lideranças indígenas vêm tendo, por exemplo, nas câmaras, não é? E pós-diretório dos índios, vão construindo lugares de poder nessa cultura política indígena. E essas dinâmicas da própria administração colonial, que é importante que hoje essa escrita, a historiografia sobre a administração colonial, não negue, né, e traga a baila, sim, a questão indígena, porque uma das coisas que o nosso GT Índios da História muito comenta e muito discute é que não dá mais para ficar construindo caixas. Ah, só você que trabalha índio na história. Não, você trabalha a administração colonial, você é escravidão negra, como se as coisas dessa insociabilidade não perpassassem no cotidiano, nas várias historicidades dessa América portuguesa, né? É uma coisa muito louca, quer dizer, não, eu não vou tratar de questão indígena porque eu estou tratando apenas de economia, de circulação de mercadorias, né? De histórias conectadas, mas numa circulação, numa visão de micro, macroeconomia, é muito louco, ou de uma história política, né, dessa dinâmica da nova cultura política. Todos esses protagonistas, eles vivenciavam. Você não tinha esses indígenas que parecia que estavam no verdadeiro gueto, nessas aldeias, nessas missões, parecia que eles não circulavam, parecia que também não existiam indígenas não aldeados. Né? Então, havia uma circulação continuamente dos elementos indígenas, eles faziam levantes, insurreições, eles pediam e reivindicavam em requerimento. Se você pegar, para mim, uma das... tipos de documentais mais importante que está no Arquivo Histórico Tramalino, vinculado ao Conselho Tramalino, Secretaria de Marinha e Tramar, são os requerimentos, minha gente, que a maioria, grande parte dos historiadores que trataram da administração colonial, pegava a consulta apenas e não viu que estava em anexo. Então, a grande coisa que John Monteiro fez, prefaciando meu livro, que eu amo isso, é ele dizer que eu fui além daquilo que estava na juntada do documento, da consulta, né, do Conselho. As vivências cotidianas, esses protagonistas estão muito mais nos anexos. Você tem um processo de 100 páginas que ali estão as falas, as reivindicações, os protagonismos, que antes não se fazia isso. Tá bom? Pronto, já respondi. Muito obrigada, professora Jussiene. Agora temos uma rodada para a professora Maria Regina Celestino. A primeira pergunta é do professor Anderson Oliveira, e ele gostaria que você desenvolvesse mais a questão das classificações que emergiram da interação entre índios e moradores. Tá. A outra pergunta é do João Fragoso, do professor João Fragoso, e ele quer saber se existem pesquisas consistentes sobre as populações indígenas denominadas como bravas no mapa de 1767. Da Capitania do Rio. Bom, começando pelo Anderson, obrigada, João e Anderson, pelas perguntas. Então, Anderson, essas classificações que eu digo que emergem da interação entre índios e moradores, né, eu estou me referindo aqui a quando você tem meados do século XVIII, né, com a política pombalina, a transformação das aldeias em vilas e lugares portugueses, no Rio de Janeiro, elas se tornaram freguesias. A única vila foi a aldeia de São Barnabé, que se tornou vila de São José del Rei. Então, o que você tem também... o diretório é cheio de contradição. Né? E uma delas é a proposta é transformar os índios em súditos iguais aos demais súditos do rei, quer dizer, acabar com a distinção, então não deveria ter mais índios. Os indígenas eram todos súditos, porque os índios já eram súditos do rei desde o 16, mas eles tinham a condição específica de serem índios aldeados, estarem na aldeia e terem determinadas situações, inclusive algumas situações
de discriminação, né? Não podiam exercer cargos, enfim, não podiam ter títulos, etc. Então, a partir daí, mas o diretório continua, tem aquela situação deles serem considerados tutelados, então você tem um diretor que vai substituir, no caso do Rio de Janeiro, vou falar dos jesuítas, porque as principais aldeias que eu estudei eram jesuítas, mas você tem a manutenção das terras, das aldeias, fica muito claro, Márcia estudou bem essa questão dos jesuítas no Rio, né? As terras das aldeias continuam sendo dos índios e não dos... E não eram dos jesuítas, então não são confiscadas e continuam sendo dos índios. E porque eu acho que é principalmente em função disso que eles se mantêm tão unidos e tão assim, firmes nessa identificação de que são índios. Porque o que você vê, então, na documentação sobre os conflitos, aí eu estou me referindo a isso que eu falei, que era esse processo de extinção das aldeias, você tem essas disputas de afirmação de que eles não são mais índios, porque isso dava uma condição de extinguir a aldeia. E isso é muito claro, por exemplo, na aldeia, principalmente São Francisco Xavier de Itaguaí, onde, inclusive, a aldeia chega a ser extinta com a afirmação de que os índios estão misturados. Tinha um engenho dentro dessa aldeia, né? Essa aldeia era próxima à fazenda de Santa Cruz. Então, expulsos os jesuítas, né? O novo proprietário ali da terra, ele tem um engenho, ele quer acabar com a aldeia, mas a aldeia, os índios insistem, o líder da aldeia chega aí a Portugal, e o que você tem na documentação é essa afirmação de que os índios estão civilizados, estão misturados, e que a aldeia não tem sentido mais manter aquela aldeia. A aldeia está em decadência, é esse discurso, que é um discurso que, inclusive, se acentua no decorrer do século XIX, que as leis do XIX ainda mantêm essa mesma condição. Os índios com direito àquelas terras enquanto eles não alcançarem o estado da civilização. E aí você tem esse processo das vilas querendo extinguir e depois, vamos dizer assim, quando se afirma isso, você vê os documentos dos índios pedindo a manutenção das suas condições, a manutenção das suas terras. Então, é esse conflito, né? Mas você está pedindo que eu fale não só das classificações, mas essa interação entre índios e moradores, do que eu falo também, porque havia moradores, o diretório incentiva também a presença de não índios dentro das aldeias. Né? E há arrendamentos de terras dentro das aldeias. Tem não índios que pagam foro aos índios para estarem dentro das aldeias. Isso é uma condição que existe. E aí é o que eu digo, que há uma interação grande, os documentos são lacunares, mas você percebe que tem essa interação. E no caso da aldeia de Itaguaí, especificamente, é bem interessante, porque quando o dono do engenho quer expulsar os índios, junto com ele, os foreiros, eles se unem e dizem, não, são os índios estão aqui, os índios existem. Porque, na verdade, o que a lei garantia é a terra para os índios, e não para os moradores. O que eu acredito, e que vai acontecer isso em Valença também, é que deviam ser moradores pobres, né? Esse senhor, esse dono de engenho, era mais poderoso e queria expulsar todo mundo, e expulsar os índios, mas junto com ele, os foreiros. E aí eles se unem, que eles querem criar uma vila. E se unem e criam a vila. Só que pouco depois a vila cria a Câmara Municipal, né? Quando se cria a vila, e com o mesmo argumento dos que queriam antes extinguir a aldeia, a vila e os moradores dizem não tem mais índio nenhum, acaba com a vila, porque eles não são mais índios. Então, assim, é uma situação irritante, bem complexa, mas que a gente percebe essa interação. O que eu acho é que as fronteiras entre eles eram muito fluidas, né? Entre o ser índio e o ser morador. Inclusive, a documentação da oficial, né? Sobre os distritos na época é interessante. Tem distrito de Itaguaí, eu acho que é distrito que aparece. Eu sei que vem os moradores e depois de um determinado número começa aldeia. E na sequência vem os indígenas e os foreiros juntos. Enfim, é isso. Não sei se eu te respondi, mas é o que eu posso te explicar em relação a isso. A outra pergunta era do João. Você pode colocar, Márcia, por favor, que eu me esqueci. Há pesquisas sobre as populações denominadas como bravos no mapa de...
Oi, João. Ah, eu acho que as pesquisas mais consistentes sobre esse período são, eu acho, que essas que eu citei, da Márcia Malheiros, que é muito boa, e do Marcelo Lemos, que eu acho que você conhece, porque eu acredito que você foi, eu acho que você foi da defesa de dissertação de mestrado dele. E ele fez uma pesquisa ali grande sobre essa região, inclusive trabalhou com fontes paroquiais ali em Valença, né? E nesse processo de inserção. É uma questão que eu quero trabalhar mais, mas que eu ainda não mergulhei tanto nessas fontes. Mas eu acho que é isso. Eu acho que eu te aconselho a Márcia Malheiros e o Marcelo Lemos. Mas é isso. Eu acho que tem muito trabalho ali se a gente se debruçar sobre cada aldeia especificamente. Aliás, eu não falei, mas recentemente também, eu falei de vários trabalhos sobre sertões e os índios bravos e sobre as interações aí nesses sertões. Eu recentemente participei da dissertação de mestrado uma jovem historiadora da PUC, Alice Mabel, que trabalhando com índios e negros também nessas regiões dos sertões e ali de Macacu, ela fala também do bando do Mão de Luva e trabalha com uma aldeia que é muito pouco trabalhada, que é a de Ipuca, e que está ali nas vizinhanças de Macacu. Inclusive, há informações de que esses índios índios de uma aldeia mansa que estavam em contato com os bandidos lá dos sertões e ajudando a eles, que deveriam ser esses índios de Ipuca, né? O Raul Langford também fala sobre isso no tema dele. Enfim, eu acho que é um tema que a gente precisa explorar mais realmente nesses sertões do Rio de Janeiro, esses índios selvagens, bravos, que estão aí no sertão e dando bastante, influenciando bastante as decisões da coroa e das autoridades aí. Enfim, é isso. Bom, nós temos mais uma pergunta para a professora Maria Regina. É do professor Roberto Guedes. Quais as percepções indígenas sobre fronteiras? Como indígenas e mamelucos, aldeados ou não, participaram das conquistas dos sertões? Bom, obrigada, Guedes, também pela sua pergunta, que é difícil, né? As percepções devem ser muitas, dependendo das condições, né? De quem são os índios e em que situações, né? Eu acho que é muito importante a gente pensar também que as percepções dos indígenas mudam bastante, né? E inclusive, essas questões, quer dizer, isso eu trabalhei bastante lá no Metamorfoses, né? Com os índios aldeados, né? No período colonial, e esses novos aldeados, né? Desses aldeamentos tardios, se dava, eu acho, que da mesma forma, né? Muitas vezes, muitos grupos ou indivíduos que não queriam se aldear num determinado momento, depois passavam, aí, muitas vezes, eles próprios a buscarem um aldeamento, né? Porque o processo da conquista e a diminuição cada vez maior das possibilidades de sobreviver fora do mundo colonial, né? Ou fora de uma aldeia, porque a aldeia acabava se apresentando para eles como uma possibilidade de ter alguma garantia, de ter alguma segurança. Então, eu acho que essa percepção em relação a essas fronteiras, eu acho que está clara para esses indígenas. E o que eu percebo mais na diferença, eu acho que é muito interessante sempre, né, o estudo comparativo com esses aldeamentos mais tardios, né, é que a circulação entre entrar e sair da aldeia, eu acho que é muito mais intensa. Eu acho que eles, essas fronteiras são mais tênues. Eu acho que as fronteiras são tênues de qualquer forma. Né? Diferentemente do que a gente vê na legislação e nos documentos. Né? No documento a gente tem ali, parece que tudo muito marcadinho. Eu acho que era isso que as coroas queriam, né? De preferência, que cada grupo fosse classificado, demarcado e que ficasse no seu lugar. Mas, né, na realidade, as coisas não são bem assim. Então, eles interagem e eles passam de um lugar para o outro. Né? E eles vão ver essas fronteiras ou estar aonde for melhor e mais interessante para eles em determinados momentos. Então, é por isso que eu acho também que eles circulam também entre as classificações. Então, ele pode ser, e isso aí eu acho que eu devo muito aos estudos da América Espanhola, que tem mais fontes, que trabalharam mais sobre isso,
mas eu citei alguns no início, essa ideia de poder ser índio. Eu me lembro que quando eu fiz o pós-doc, foi com o Grudzinski, que estava em 2006, na França, e o Grudzinski, que trabalha muito com mestiços, né? E eu estava estudando a questão do processo de extinção das aldeias, então eu via, afirmava, não, os índios estão defendendo suas identidades, são índios, contra a ideia de serem mestiços. E o Grudzinski me perguntou, e os mestiços? Eu, não são mestiços, são índios. De repente, estalou assim, não, peraí, são todos mestiços. O que eu quero dizer que são todos mestiços? Quer dizer, afirmar a identidade indígena desses índios no século XVIII, que vem desde o XVI, num processo de intensas mudanças dentro das aldeias coloniais, não pode ser negar o processo de mestiçagem, que é intenso ali. Na realidade, eu acho que eram todos mestiços. Eu fico imaginando se você colocar um indígena e um não indígena, voltando à pergunta do Anderson, um morador que está ali aforando a terra, será que havia alguma diferença marcante entre eles do ponto de vista... até físico ou cultural, não sei, mas tinha uma diferença marcante que eu acho que é a auto-identificação como indígena, que se dá, eu acho, que pela situação de se sentir, né, pertencente àquela terra, àquela aldeia, de uma história coletiva que eles construíram e por essa comunhão étnica que se dá em torno da defesa daquele patrimônio, daquela terra que a coroa lhes deu no período colonial. Eu acho que em torno disso eles se mantiveram até o século XIX e continuavam afirmando essa identidade, porque tinham noção de que isso lhes dava direito. Então, eu acho que aí eles podem se assumir, porque não são tolos, né? Eles podem se assumir como indígenas ou eles podem se assumir como mestiços, conforme as situações, conforme os interesses, né? E participaram das conquistas dos sertões? E muito. As conquistas dos sertões eram feitas sempre com índios, desde o período colonial. Desde o período colonial, eu estou tratando ainda do período colonial, só que um período colonial mais tardio, né? Mas desde o século XVI, XVII, os índios eram a base, né, dos contingentes, qualquer expedição de resgate, de descimento, era feita sempre com os indígenas, né? E eles sabiam do papel importante que eles tinham em relação a isso. E mesmo os combates entre uns e outros, né, era feito, as guerras se faziam com índios contra índios, né? Então, as conquistas dos sertões, que eram muito importantes, né, no início, até o início do século XVII, quando eu falo até o início do século XVII, eu estou falando de Rio de Janeiro, tá? Porque na Amazônia continua sendo, não é, Ângela, até no século XVIII, enfim. E os índios são assim, a base dessas expedições, eles são fundamentais. Né? E eu acho que agora esses trabalhos que a Ângela, a Patrícia estão fazendo sobre essa questão, e o que o Hall vai mostrar aqui na Paraíba no século XVIII, né, com esse trabalho aí sobre o garimpo do Mão de Luva, o conhecimento que esses povos têm sobre a região e, portanto, um poder de barganha que eles têm também em relação a isso, porque dependem muito dele para tomar decisões. O trabalho do Hall a Ângela conhece porque está no livro que vocês publicaram, né? É um trabalho fantástico, né? Que mostra muito bem isso, né? Essa importância desse conhecimento, como eles podem lidar com isso. Mas isso é conquista dos sertões, né? Eles só conseguiam chegar, ter ideia onde é que estava o bando do Mão de Luva com as informações dos indígenas. Inclusive o próprio bando também chegou lá no garimpo graças aos indígenas. Então os indígenas estão por todos os lados. Eu acho muito legal que a Sheila tenha, né, incluído aí um capítulo sobre os índios. Melhor ainda, porque me chamou. Vamos ver se eu consegui fazer. Próximo capítulo. Obrigada, gente. Ok. Bom, temos a nossa última questão, que é uma questão geral para as três professoras. Tá bom? É a pergunta do professor João Fragoso. Há cursos ou linhas de pesquisas da pós-graduação voltados para história indígena que tem em seu currículo técnicas de história oral e o ensino das línguas indígenas? Professora Ângela, começa. Muito bem. No meu caso, eu penso que a resposta é muito simples. Tanto quanto eu conheço em Portugal, e é esse o meu caso, não é? Há cursos de pós-graduação, nomeadamente mestrados, em História do Brasil. Agora, não me parece que estes mestrados contemplem questões relacionadas com história oral ou com o ensino das línguas indígenas, a não ser através, de uma forma direta, pela leitura de especialistas em etno
linguística, e portanto essas contribuições podem ser interessantes para quem está a estudar a história do Brasil e das comunidades indígenas. Estou a lembrar-me, por exemplo, dos trabalhos de Charlotte Castelnau-Lestual sobre as línguas dos indígenas do Brasil e também os de Cândida Barros mais para o norte do Brasil. É isto. Primeiro, agradecer essa pergunta, né, extremamente profícua do Fragoso, mas nós sabemos que temos o primeiro mestrado que se criou, o mestrado de história, né, que cria uma língua específica de história indígena, é a Universidade Federal de Grande Dourados, tá? Eu acredito que se nós visitarmos o site da pós-graduação da Universidade Federal de Grande Dourados, percebe-se o número de produções de história, né, dos índios na história, história indígena, que saiu daquele mestrado. Eu, por sinal, posso dizer isso de fato, porque não só participei de eventos promovidos pela Universidade Federal de Grande Dourados, mas também fui de bancas de defesa de dissertações de trabalhos de história indígena que saiu de lá, né? E tem uma pesquisadora que eu tenho um respeito imenso, por sinal, recentemente eu e Regina Celestino, junto com Edson Caiapó, na Ampu Nacional, nós participamos de uma mesa junto, que a Graciela Chamorro. Quando você fala que se existem disciplinas nesses programas, por exemplo, específicos, né, sobre línguas indígenas ou história oral, eu diria a você que, por exemplo, não só são dadas não como disciplinas que a gente chama regulares, oficiais, mas optativas, nós temos na Graciela uma das grandes especialistas, né, de línguas indígenas, inclusive com publicações na sua tese de doutorado, com publicações extremamente importantes. Ela trabalha, sim, com as comunidades também da região, trazendo essa historicidade das línguas, mas também como essas línguas vêm se adaptando, readaptando e se ressignificando enquanto resistência indígena, né, enquanto agenciamento político indígena. A Graciela faz isso muito bem, e eu diria mais, também na Universidade Federal de Santa Catarina, nós temos uma outra colega maravilhosa que há quase 20 anos criou o primeiro núcleo de história indígena no Brasil, foi vinculado ao Departamento de História, ao Programa de Pós-Graduação de Mestrado e Doutorado da Universidade Federal de Santa Catarina. Eu coordenei um dossiê da revista da Pontifícia Universidade Católica de Goiás, né, e um dossiê sobre história indígena, e ela foi uma das que publicou, e também ela consegue trabalhar com os Kangang, por exemplo, não só as línguas indígenas, né, revisitando no passado, mas principalmente no presente, através, por exemplo, da metodologia da história oral e memória, né, uma das disciplinas que eles trabalham também bastante, a disciplina de História Oral e Memória. E lembrar também, Fragoso, que as diversas licenciaturas interculturais indígenas no Brasil, eu sou de um grupo nacional em WhatsApp, somos mais de 22, e que eu faço parte, e que está saindo pós-graduações também, por exemplo, mestrados profissionais, né, que tem, eu fui uma das professoras que ministrei, que era a que ministra a disciplina de História Oral e Memória para os povos indígenas, mas também ministro, né, enquanto optativa para o nosso curso de História, que no Brasil nós somos um novo projeto político-pedagógico do curso de História da UFCG. Lutei muito, realmente, mas nós temos como disciplina obrigatória a disciplina de História Indígena já no segundo semestre de entrada desses novos discentes, né? Então, também eu trabalho na própria disciplina com História Oral e Memória, e a gente tenta trabalhar a ideia de quais são essas línguas principais dos chamadas famílias linguísticas no Brasil. É o que a gente tenta fazer, por exemplo, minimamente aqui, e também no mestrado em História, tá bom? Era isso. Obrigada, professora. Regina? Então, a Jucene respondeu, João, eu agradeço a sua pergunta, mas eu realmente não sei, não, eu desconheço, eu acho que seria importante, né, um curso
de História Oral. Eu, na UF, né, os alunos que eu orientei, que fizeram entrevistas, recorriam ao Laboy, né, inclusive deixaram as suas gravações, né, utilizaram lá as condições do Laboy e faziam, então, mas eu não posso responder em relação a isso, mas é isso. Bom, muito obrigada a todos. Lamentavelmente, temos que encerrar a nossa mesa, né? Foi uma tarde excelente. E eu queria lembrar a todos que estão nos assistindo que as duas próximas mesas do Congresso serão no dia 28 de outubro, uma pela manhã, sempre no horário de 9 às 12, e será a mesa 7, Escravidão e Hierarquias Sociais. E a mediadora será a professora Hebe Matos. Tá? Na parte da tarde, entre 2 e 5 horas, acontecerá a mesa 8, Elites Políticas no Império Português, sobre a mediação da professora Nauk Maria de Jesus. Então é isso, gente. Muito obrigada pela participação de todos, pela participação também dos nossos assistentes, né, que estão por aí nas outras plataformas. Realmente foi um prazer coordenar essa mesa. Aprendi um bocado com todas. Bom, e nos saudações indígenas! Ok.